917-3188-100 917, e no superchat do youtube.com/tempo e no YouTube de O Tempo Esportes, youtube.com/@otempoesportes. Começar a movimentar a nossa equipe trazendo os destaques iniciais, e o primeiro é o do Cruzeiro. Boa tarde, Rafa Nobre. Fala, Xará, boa tarde pra você também. Depois de treino com visita ilustre na Toca, Cruzeiro viaja para o Equador. Dois titulares ficam em Belo Horizonte. Saber também o destaque do Atlético com o Matheus Oliveira. Boa tarde, Matheus. Boa tarde, Rafa. Galo viaja para Venezuela para começar caminhada na Libertadores. Time terá desfalque dentro e fora de campo. Saber também o destaque do América com o Léo Campos. Tudo certo, Léo? Tudo certo, Rafa. Ao vivo no Tempo Esportes, capitão do América faz um balanço do início da temporada e projeta a Série B do Coelho. Vamos falar também de futebol internacional com Pedro Abílio, blog do Voloche, falando dos jogos da Superliga Masculina e Feminina de Vôlei. E antes de chamar os nossos comentaristas, deixa eu falar do presente do dia, que tá lá na aba de promoções, o nosso portal, otempo.com.br. Ingressos pro show do Hit, que acontece dia 20 de abril, às 21h, no Palácio das Artes. Só se cadastrar e responder a seguinte pergunta: qual rádio te leva aos melhores eventos de Belo Horizonte? Nome do ganhador ou da ganhadora daqui a pouquinho. Quero dar boa tarde ao Lélio Gustavo também. Tudo certo, Lelão? Beleza, Rafa. E a Libertadores começando, né? E com sinceridade, com o seu maior favorito em campo hoje, jogando na altitude de Bogotá. Você sabe quem é, né, Rafa? Quem vai jogar na altitude é Bogotá, oxe. É. É o vermelho e preto? Exatamente. É, não fala assim não, porque o Alex Leite e o Iago Lemos, ah lá, o outro já tá imitando o Gabigol. Esse aí tá suspenso, tá, querido? É. Imita outro jogador do Flamengo aí, esse aí é. Vai até 2025. Isso aí, simpatizante, fica quieta tá isso. Rala, rala. Tá zoando você aí, viu, Alex? Imita outro. Já estão os flamenguistas ali na nossa live, o Alex Leite e o Iago Lemos, reclamando das zoações do Lélio Gustavo. Não vou falar nada do Corinthians, do Everton de Paula aqui não, que eu brinquei que ia perder pro Racing hoje, ele ficou chateado comigo. É brincadeira, tá? Fica tranquilo. Dimar Oliveira, tudo certo, Di? Tudo certinho. Os times vão dando pistas pra gente, né? De como vão atuar na quinta-feira, né? Em relação aos jogadores escolhidos pras viagens. A gente tem muita coisa pra falar. Daniel Seabra, tudo bem, Seabra? Beleza, Rafa, um abraço pro seu, um abraço pra todo mundo ligado aí, mais uma edição do Tempo Esportes, vamos que vamos, né? Tem muita coisa aí já nas estreias das Copas Internacionais, final do Campeonato Mineiro no domingo, muita coisa pela frente aí. Com certeza, turma. Bom, vamos fazer o seguinte, recadinho da Dimar Oliveira, da CNR, e já a gente começa a falar do Cruzeiro aqui no programa. Pois é, porque para ser feliz você sabe aonde ir. Vem para a CNR reformar ou construir. Olha as ofertas: fita veda tudo, Brasilite 10 centímetros por 10 metros, de R$33,90 por R$25,90 em 10 vezes no cartão. Tá muito barato. Ela veda telhados, lajes, faz reparo em coberturas, é impermeável, o próprio nome já diz, né? Veda tudo, só R$25,90 em 10 vezes no cartão. Tá precisando de um tanque novo para sua lavanderia? Tem também tanque Selite Builders de 801 por R$499,90. Isso mesmo, em 10 vezes no cartão. Olha aí o tanque Selite, marca tradicional, por quase a metade do preço, hein? Tanque Selite Builders de 801 por R$499,90 em 10 vezes no cartão. Olha, também tem essa oferta de massa corrida Bema Tintas, caixa 25 quilos de 69 por R$47,90 o metro quadrado, à vista uma vez no cartão. Vou repetir porque tá barato. Massa corrida Bema Tintas, caixa 25 quilos de 69 por R$47,90 o metro quadrado, à vista uma vez no cartão. Para ser feliz, então, você sabe aonde ir. Vem para CNR reformar e construir. CNR da Reforma Construção, BH, Contagem, Betim e Varginha. Valeu, Dimar Oliveira. Ô Everton, solta a trilha da Raposa pra gente falar do Cruzeiro aqui no programa, meu velho. Cruzeiro, o guerreiro.
Rafa Nobre, começou a saga celeste rumo a mais um título sul-americano. Cruzeiro, que é um gigante do nosso continente, só que esse ainda não tem na prateleira, que é a Copa Sul-Americana. É o Cruzeiro a caminho do Equador para disputar a Sul-Americana 2024, Xará. É isso, Xará. Mais de quase 5 anos já, Cruzeiro é longe das disputas internacionais, de volta agora em 2024. Boa tarde mais uma vez para você, para Adir, pro Lelhão, pro Seabra e também o Samuca, que tá em viagem. Daqui a pouquinho a gente chama o Samuca para poder falar também desse treinamento que teve último em Belo Horizonte, né? Agora o Cruzeiro faz os dois próximos treinamentos já em Quito. Faz o de amanhã, esse hoje, Belo Horizonte, faz o amanhã, esse que antecede o jogo de quinta-feira, 9 horas, Estádio Olímpico Atahualpa, o Cruzeiro estreando pelo grupo B da Copa Sul-Americana contra a Universidade Católica do Equador. E aí, no dia seguinte, depois do jogo de quinta-feira, na sexta-feira também faz esse trabalho em Quito. E aí, praticamente o único treino vai fazer o Cruzeiro já no sábado, pensando no clássico contra o Atlético, aí já em Belo Horizonte. Pra gente já poder acionar e depois falar dessa visita especial que teve na Toca da Raposa, que a gente trouxe no destaque, vamos acionar já de cara, Xará, o Samuel Venâncio, que tá em viagem. Deixa só um minutinho pra gente poder deixar o Samuel no ponto, que deixou gravado pra gente. Tá em viagem, né, Xará? Tá acompanhando o Cruzeiro, que faz essa viagem pro Equador. O Venâncio tá nesse deslocamento aí para poder acompanhar o Cruzeiro. Antes, então, vamos falar do que foi esse treinamento do Cruzeiro hoje, com a presença do Juan Pablo Sorín, o argentino ídolo do Cruzeiro, lateral esquerdo. Ele, claro, recebeu o carinho de muitos jogadores, alguns em especial, né? O Cruzeiro tem uma turma de gringos por lá, o Vidalba, o Barreal, os jogadores fazendo o Romero também, com esse carinho especial com o Sorín, que visitou e, claro, passando uma energia positiva pro Cruzeiro, que estreia na Sul-Americana, uma semana decisiva também da final do Campeonato Mineiro. Então, o Cruzeiro de olho nessas duas frentes aí para poder pensar já nos próximos passos. O Cruzeiro que teve essa visita do Sorín, claro, também os jogadores de ofício, né? O lateral esquerdo, o Marlon, e também o Kaique, eles tietando, vamos dizer assim, o Sorín, que fez essa visita na Toca da Raposa 2. A gente, para poder, enquanto a gente acerta ainda o Samuca, vamos passar. A Di falou aqui das pistas que deu o Cruzeiro, por exemplo, né, Di, com relação ao time que pode jogar na quinta-feira. Então a gente já sabe, até pela lista de relacionados, que o Cruzeiro não vai ter o seu ataque titular para esse jogo de quinta-feira. Vamos passar a lista de relacionados aqui, até para a gente poder debater os relacionados para esse jogo de quinta-feira. Os goleiros Rafael Cabral, Anderson e Léo Aragão. Os defensores, o João Marcelo, o Kaique, o Vidalba, Palácios, Marlon, Neres, Gasolina, William e Zé Ivaldo. Os meio-campistas, Felipe Machado, Cifuentes, o Romero, Lucas Silva, Matheus Vital, Matheus Pereira, Ramiro e o meia, cria da Toca, o Vitinho. Pro ataque, 4 opções só pro ataque. O Barreal, se a gente for levar em consideração o que o próprio Barreal diz, ele é a ala esquerda, mas enfim, o Cruzeiro em todas as relações destacando que o Barreal é um atacante. Enfim, Barreal, o Papagaio, o Rafa Silva e o Robert são as opções pro ataque. Então, fora dessa lista, o Dineno e o Arthur Gomes. O Dineno, a gente já sabia, até por aquele trabalho que fez, um trabalho de força e carga que fazia, que deixou ele fora das semifinais, fora da titularidade. Ele acabou entrando no segundo tempo dos jogos contra o Tombense, mas não foi titular nesses jogos, fazendo esse trabalho especial de controle e carga. Então fica em Belo Horizonte, pensando também na decisão do Campeonato Mineiro, praticamente o único poupado. O caso do Arthur Gomes, isso. Ele teve, o filho dele nasceu hoje, o Beni, acabou de nascer, nasceu na madrugada de hoje. Então a gente dá os parabéns para ele, tudo bem com ele, com a esposa, a Gabi, tudo bem com eles. Ele ficou para poder acompanhar o nascimento do filho. Então,
um indício, né, de até pelo que você já destacou aqui, que a gente tem pelo menos um ataque do Cruzeiro, um ataque reserva para esse jogo de quinta-feira, né? É, mais ou menos aquilo que a gente dizia ontem, né? A chance maior de poupar era realmente do Cruzeiro, né? Em relação à questão mesmo do título, né? Um título que ainda não teve com a SAF, e tudo mais, e até por questão de banco mesmo, né? Essa reposição a gente viu, né, nas mexidas iniciais do Larcamon no primeiro jogo, que não foram as ideais. Então, se ele quer uma nova forma de jogar ou algumas situações novas, né, realmente ele não pode mais abrir mão de certas peças, e ao mesmo tempo ele tem uma decisão, né, de campeonato, como é o caso do domingo. Eu vou dizer uma coisa, eu só espero que o Zé Ivaldo esteja em campo. Zé Ivaldo tem que estar. A gente já percebeu isso, né, Dimara? Não tira um homem, não, né? Não tira ele, lógico, né? O Matheus Pereira, né? O João Marcelo, o zagueiro. Acho que isso aí não vai acontecer. Acredito que não. Porque a lição foi dura, né? A lição foi dura. Acho que não vai acontecer. Mas que alguns jogadores... E não digo nem nessa questão de poupados, né? É, pode ser até uma relação com a equipe mesmo que eles vão enfrentar, a questão da altitude. Muita gente fala assim, ah, mas é menor. É menor, gente, mas eu já vi jogador com altitude de 200 metros, assim, maiorzinha, eles já terem problema só porque você falou que era altitude. Tem isso, tem uma coisinha assim, né? Então é um trabalho também que faz parte aí, sem dúvida nenhuma, do Larcamon e da forma como ele tá pensando essa equipe do Cruzeiro. Já a gente vai passar limpo essa ficha de, essa lista de relacionados, Xará. A gente já tem o conteúdo do Samuca, tá? Legal. Já tá no ponto aí, então, o Samuel Venâncio, que está a caminho do Equador para acompanhar o jogo do Cruzeiro, e gravou um vídeo pra gente, né, Rafa Nobre? É isso. Então tá, vamos ouvir o Samuca aí, até para saber onde ele tá e que pé que tá essa viagem dele também do Samu, que é a opinião também, claro, desse Cruzeiro para quinta-feira, estreia na Copa Sul-Americana. Boa tarde, Samuca. Fala aí, Rafa. Boa tarde para quem nos acompanha aqui em O Tempo Esportes. Estamos aqui no aeroporto Eldorado, em Bogotá. Naquela conexão, daqui a pouco já estaremos em Quito, porque é um momento especial, o Cruzeiro voltando a disputar uma competição internacional que não acontece desde 2019, né? O Cruzeiro estava naquela Copa Libertadores, até chegou a enfrentar a equipe do River Plate, mas aí o Cruzeiro acabou sendo eliminado naquele ano fatídico que o torcedor não gosta nem de relembrar, né? Mas é uma jornada do Cruzeiro aqui, o Cruzeiro chegando de voo fretado, uma parada em Manaus e depois a sequência do voo para Quito. E a gente vai acompanhar todos os passos, esse time que chega com duas ausências, dois titulares, o Arthur Gomes e o Juan Dineno. E a informação é que, por causa de desgaste, a gente até comentava em relação ao jogo de sábado, né? Mas se a gente for olhar, o Arthur, ele mais correu errado, né, do que tudo. Agora o Dineno, ele brigou o tempo inteiro, né? Então faz sentido total ele ficar fora de um jogo como esse, porque tem também a final no domingo. O restante dos titulares, todos relacionados pelo técnico Nicolás Larcamon. Aí vamos ver o que fará o Nico. O Cruzeiro ainda vai treinar nesta quarta-feira em Quito e vai fechar a preparação. Vamos ver. Mas como já está ficando fora o Dineno, como está ficando fora o Arthur Gomes, dá para a gente imaginar um Cruzeiro aí mesclado. Ou será que o Nico vai tirar todo mundo e um time praticamente reserva? O fato é que, pela entrevista do técnico, ele disse isso de forma muito clara depois do duelo com o Atlético, que quer começar bem a Copa Sul-Americana. Eu vejo o elenco do Cruzeiro hoje em relação aos outros anos, dá para se fazer um time tirando boa parte dos titulares e ainda ser um time bem legal, né? Um time que possa competir com a Universidade Católica de Quito, no Estádio Olímpico Atahualpa. O Cruzeiro não pode perder. Tem que começar pontuando, se possível a vitória, porque aí tem a premiação também da Copa Sul-Americana. A cada vitória são US$115 mil. Isso aí já paga, por exemplo, um voo fretado, né? Que não é barato, todo mundo sabe. Mas vamos aguardar então. A gente segue acompanhando e, tendo mais novidades, a gente volta aqui na nossa programação. É o Cruzeiro agora mudando o chip, mudando o foco, pensando na estreia na Copa Sul-Americana. Valeu, pessoal. Um abraço. O guerreiro dos gramados. Daí o vídeo, né, do Samuca,
pessoal conseguiu ouvir ele depois ali no YouTube de O Tempo, conseguiu regularizar, normalizar a situação. O Samuel tava no aeroporto de Bogotá quando ele gravou esse vídeo. E vamos aproveitar o embalo aqui, Xará, para trazer essa lista de relacionados do Cruzeiro. Vamos. A gente, não sei se a gente tá com as imagens aí na live, mas o Cruzeiro divulgou essa lista de relacionados hoje à tarde, correto? Corretíssimo, divulgou hoje à tarde. Vamos passar de novo aqui a lista de relacionados, então, com os goleiros. Rafael Cabral, Anderson, Léo Aragão, até aí nenhuma novidade também, nenhuma novidade entre os defensores. O João Marcelo, a não ser o Kaique. Kaique tá de volta entre os relacionados, então passa a ser uma opção. Ele voltou do pré-olímpico com aquela lesão na coxa e fez um trabalho mais forte. Até a ideia era que ele voltasse pro Campeonato Brasileiro, mas garoto, jovem, né? Tem um histórico legal, então acabou recuperando um pouco antes. O Kaique de volta já para ser uma opção também pelo lado esquerdo. O Vidalba, o Palácios, o Marlon, o Neres, o Gasolina, o William e o Zé Ivaldo são as opções para a defesa do Cruzeiro. No meio-campo, o Machado, o Cifuentes, o Romero, o Lucas Silva, Vital, Matheus Pereira, Ramiro e o Vitinho. Vitinho, ele e o Robert, as únicas opções aqui, além do Kaique, são jogadores de base aqui entre os relacionados. E para o ataque, ele, o Robert, o Barreal, o Rafael Elias, o Papagaio e o Rafa Silva são as opções do Cruzeiro para essa quinta-feira, a estreia na Copa Sul-Americana, Xará. E aí, Seabra, quer tentar arriscar um time aí do Cruzeiro com esse, sem os dois principais, Rafa, que jogaram praticamente todos os jogos na lista? Arriscar, eu acho que dá, resta saber o que o Larcamon pretende, né? Ele vai colocar o time titular? Não sei. Ele vai poupar todo mundo? Ele vai fazer um misto? Ele vai botar três zagueiros? Não sei. A gente pode tentar aqui, por exemplo, se ele for com a mesma formação, não os mesmos jogadores, mas o mesmo esquema que ele entrou no clássico, com dois laterais e três zagueiros. O Rafael Cabral, acho que joga. Acho que não tem muito segredo aí, não. Uhum. Laterais direitos, eu se ele for poupar o William e o Marlon, que tem jogado muitas vezes, ele pode botar o Gasolina de um lado, ele pode botar o Kaique do outro. Ou até o Barreal, quem sabe, jogando de lateral esquerdo, não sei. E aí os três zagueiros, João Marcelo, que tem jogado sistematicamente também, vai pro jogo. O próprio Neres, Zé Ivaldo, que entrou no segundo tempo, será que já foi poupado para isso? Acho que pode ser aí a zaga. Meio de campo, nós vamos colocar o que aqui? Machado, que começou o clássico, pode ser que sim. Foi inclusive elogiado pelo Larcamon, foi uma surpresa para todo mundo, mas foi bem no jogo, foi até elogiado. Cifuentes, que é de lá, eu acho que vai. Tem entrado pouco, né? Tem jogado menos. Matheus Vital, eu acho que ele deve dar uma segurada no Matheus Pereira, por pelo menos um primeiro tempo, alguma coisa assim. Tem jogado muito, é o principal jogador do time. Dá uma segurada, coloca o Vital. E aí, né, na frente, Rafael Elias e Robert, ou Rafa Silva, que também tá voltando de contusão, né? Tem muito tempo que não joga, pode ser. Eu acho que dá pra montar um bom time aí, dando uma mesclada boa, segurando alguns jogadores que já estão naquela de quase estourar, né? Quase contusão, né? Lélio Gustavo, quer tentar projetar esse time do Cruzeiro aí, meu velho? Ué, beleza. Coloca os relacionados na tela aí. Iago e Alex, vamos ver. Deixa eu ver aí que assim, se viajou pra mim, tem que jogar, né? Porque aí não vai ser poupar. Camarada sofre com o desgaste da viagem, mesmo que seja um voo fretado. Mas, bom... O que até me assustei aqui que é que o Cruzeiro não tem muitos zagueiros, né, cara? Negócio impressionante. Mas, se for um time titular, é aquele, basicamente, que começou o jogo na arena com dois atacantes aí. No caso, você pode fazer com o Rafa Silva e com o Robert. Ou com o Barreal e o Rafael Elias, enfim... Mas, se for um time alternativo, eu montaria... Se for um time alternativo, eu montaria, assim, o Cabral, né? Aí, na zaga, o João Marcelo, o Vidalba e mais um fazendo esse papel de zagueiro, que é o Felipe Machado, que já até jogou assim. Wesley Gasolina, pelo lado direito... E o Kaique recebendo uma oportunidade no lado esquerdo. Lá no meio de campo, o Lucas Silva, o Cifuentes e quem sabe até o Ramiro. O Ramiro ganhando uma chance. E lá na frente, deixa eu ver aqui, Rafa Silva e Robert.
seria esse um time alternativo. Mas eu repito, se o camarada levou os outros titulares para a viagem, não há motivo para eles não jogarem. Eu concordo com o Lélio, e numa situação também que a gente tem que pensar, né, a questão da altitude mesmo, né? Muita gente sente, sente mesmo, né? Mesmo que não seja das maiores, ele sente, e com certeza aí vai ter uma conversa, uns podem sentir mais que outros. E aí é na hora também, né, Dinho? É na hora. Então, assim, eu não acho que ele vai mexer tudo isso, porque ele mudaria demais o Cruzeiro. A gente sabe que uma vitória importantíssima numa estreia, não só numa estreia, mas pelo sistema de disputa da Sul-Americana, é muito importante. A vitória é importante a qualquer momento, óbvio, mas estou dizendo assim, no esquema, né? E não dá para você apostar tudo, tudo, tudo no Campeonato Mineiro, né? Claro que eles querem ganhar, claro que eles querem chegar bem, mas eu acho que talvez essa questão do desgaste seja muito o desgaste associado à altitude, à viagem, uma série de condições que vão fazer com que ele monte essa equipe. Eu armei o time dessa forma, tá? Cabral, e aqui, assim, eu sei que vai ter que dar uma mesclada, todo mundo tá imaginando isso, mas eu acho que colocar muito menino amarelo, moleque que não tem experiência, pode ser um risco pro Cruzeiro. Muito arriscado. Nem só por conta da altitude, não, tadinho. Não, é a questão técnica da equipe. Porque é um jogo de competição sul-americana. Não. Então, assim, eu não abriria a mão de Romero e Lucas Silva na meiuca, barra volância. E eu entraria com Cabral, William, João Marcelo, Neres e Marlon, Romero, Lucas Silva, Vital, Papagaio, Robert e Rafa Silva. É o meu time. Porque o Papagaio também joga ali, pode jogar ali mais na lateralidade, como ele fez lá no jogo que ele foi eliminado da Copa do Brasil, né? Contra o Souza, né? É. Foi eliminado, mas foi uma forma de jogar também. Eu não sei, não. Abrir mão de caras tarimbados aí, igual o Lucas Romero e o próprio Lucas Silva, né? Que são caras que têm experiência em jogos internacionais. Eu acho arriscado. Ô, louco, bicho. Bom, mas vamos lá, Rafa, seguindo aqui com o noticiário do Cruzeiro, esse primeiro tempo em O Tempo Esporte. Ará. Vamos lá, vamos seguir aqui. Vamos falar, então, do Gabriel Veron, ele que ainda não estreou com a camisa do Cruzeiro, fez aquela cirurgia no pé direito no finalzinho do mês de janeiro, e aí já cumpriu aquele prazo. O Cruzeiro não estipula o prazo, é mais uma ideia do que a gente até sabe com relação a contusões parecidas com a que sofreu o atacante do Cruzeiro. Então, já numa fase final de recuperação. A ideia, ele fez já um trabalho na Toca da Raposa 2, a ideia é que ele possa seguir esse trabalho nessa semana, e aí, se tudo correr bem, se ele, caso não sentir mais nenhum desgaste ou algo do tipo ainda nessa semana, pode ser liberado para que possa fazer o trabalho híbrido já na próxima semana, e aí sim começa a ganhar condição física para que possa ser uma opção, e aí fica dentro daquele prazo que a gente já até imaginava, né, Seabra? Que é o Gabriel Veron já à disposição para o Campeonato Brasileiro, que está batendo na porta também, né? Ele foi uma das principais contratações, né? O Cruzeiro apostou muito nele aí e de repente deu errado nesse início aí. A torcida do Cruzeiro tem uma expectativa muito grande em relação a ele. Vamos ver no Campeonato Brasileiro, porque até agora não estreou, né? Não dá pra gente saber se ele é uma contratação, se foi um investimento, se deu certo, se não deu, porque até agora não jogou. Mas é o jogador que chegou pra ser, pelo menos no nome, né? Chegou pra ser titular. Por enquanto, a gente não pode falar nada dele, porque não estreou ainda. Mas tá dentro da expectativa, né? De início do Campeonato Brasileiro. E vai ser muito importante, porque o Cruzeiro vai ter, pelo menos nesse início, enquanto ele estiver na Sul-Americana, as duas competições paralelamente, né? E aí tem que ter um elenco para poder segurar nas duas, né? É uma pena, né, de não ter tido o Veron nesse início de trabalho do Larcamon, para que ele pudesse até ganhar mais entrosamento com a equipe, né? Sim, ele tava tão animado, né? A gente foi na apresentação dele, né? Ele falando de tudo, já tava falando até com quem ele ia competir ali, né? E tudo mais, na adaptação. Então, foi uma pena mesmo. Ele tem uma qualidade técnica diferente de, né, tática ali, que pode dar uma mudança pro Larcamon. E foi uma pena que ele não pôde participar do Campeonato Mineiro e tudo mais. Tomara que ele volte bem, né? Porque o Cruzeiro vai precisar, e muito, pelo que ele tem pela frente. Mas eu fiquei muito chateado no caso dele, porque a gente viu a empolgação dele, né? Até porque foi pedido pelo treinador, aquela coisa toda, né? Ele tava bastante empolgado, uma pena. Como é difícil, né? Olha, Leão, esse setor ali do ataque do Cruzeiro, que
nesse início de temporada desenhava mesmo com a presença do Verón, tido como a principal contratação para a temporada, uma das, né? E aí depois acontece aquele caso com o João Pedro também. Enfim, o Larcamón vai tentando com o que pode, mas de qualquer forma, pelo menos passa, se tudo correr bem, a partir da semana que vem, a contar com uma excelente opção para o ataque também, né, Lelão? Sem dúvida alguma. Agora, o João Pedro vacilou, né? E está sendo punido por aquilo que ele fez, mas como você já informou ontem, né, na verdade, está lá o João Pedro entre os 50 inscritos para a Copa Sul-Americana. E o Gabriel Verón, ele veio justamente para ser o titular. É só que uma notícia ruim para ele é que o Arthur Gomes, quando é escalado no lugar que ele sabe jogar, ele tem jogado muito bem. O Arthur Gomes, ele foi mal escalado no sábado e quando ele joga pela ponta esquerda, que é onde ele se sente mais à vontade, ele tem sido um dos destaques do Cruzeiro. Quanto a isso, não resta a menor dúvida. Mas a gente vendo essa lista aí, eu volto a repetir aquilo que eu falei há umas duas semanas. O Cruzeiro precisa também observar aí mais um, talvez dois atacantes para a sequência da temporada, né? Afinal de contas, é ainda uma temporada longa para o Cruzeiro. Mesmo não tendo Copa do Brasil, tem a Sul-Americana e Campeonato Brasileiro. São 38 rodadas, né, Rafa? 38 rodadas da Série A do Campeonato Brasileiro. O calendário não dá mole para ninguém. Tem um ouvinte aqui, brincando de treinador, igual a gente estava projetando esse time. O Davidson Diniz está sempre acompanhando a gente, mandou na testa a seguinte escalação: Cabral, Vijalba, Neres e Zé Ivaldo, né, três defensores, Gasolina fazendo uma ala, Romero, Machado e Cifuentes, com o Marlon fazendo a ala esquerda, Barreal e Papagaio. E aí, gostou, Daniel Serra? É uma formação possível, é um time que é bem competente o suficiente, é um time que dá pro Cruzeiro encarar a partida com esse time aí. Eu acho que o Cruzeiro dá para fazer uma mescla boa aí. O Cruzeiro é, para mim, mesmo jogando fora, mesmo jogando na altitude, para mim é favorito, não pode perder esse jogo, tem que voltar. Se voltar com um empate tá legal, mas eu acho que o Cruzeiro tem força suficiente para vencer essa partida, mesmo jogando fora de casa. E com o time que o Larcamón montar, eu não vejo muito mistério, não. A gente não sabe o que passa na cabeça dele, porque ele não deixou transparecer nada, se vai poupar, se não vai, se vai com titular, se não vai. Então, por enquanto, tudo é mera especulação, né? Ô, Rafa. Oi. Não sei se você tá observando aí, pelo WhatsApp, pelo superchat, né? Porque é uma questão polêmica. Há aqueles que pensam que tem que ser o time titular, como o Samuel e o Rafa já falaram aí, né? O Arthur e também o Dineno, esses não foram, mas o restante do time considerado titular foi para o Equador. Tem gente que quer o time titular, como tem gente que não quer. Eu imagino aí que o bicho deva estar pegando aí no superchat também, né? O Thales Neves, ele tá falando: gente, time precisa descansar pro clássico, a Sula tem mais 5 jogos para se recuperar se tiver um revés. Ontem teve até, a gente até falou, né, sobre o Cruzeiro na campanha de 97. Foi. E um ouvinte mandou aqui, O Nonato falou sobre isso, né? Sim. Na última entrevista, o Nonato conta toda essa trajetória, a gente tá falando da Libertadores de 97, né, que levou o Cruzeiro... O Nonato contou no Dimar Entrevista, quem tiver curiosidade está lá no nosso portal e ele conta exatamente como é que foi isso, né? Os jogos que eles perderam, como é que eles recuperaram e tal. Só que vale a gente lembrar, era um momento completamente diferente sul-americano. Isso que eu ia falar, Dimar. Tem gente que não gosta muito que a gente fale isso, mas a gente tem que falar. Tinha muito time em greve na Argentina, já em virtude das questões financeiras, econômicas que eles passavam. Então, assim, não é que isso favoreceu o Cruzeiro. Ganhar uma Libertadores nunca é fácil, seja qual for a condição. Mas a gente tinha outras situações ali que diminuíram a força de grandes equipes. O Nonato foi muito claro nisso, né? Você enfrentava Boca a Boca, River, né? Racing, Independiente, enfim. Mas realmente teve essa situação, sim, da greve e das
né, de uma diminuição ali do poderio das equipes argentinas. Eu não tô lembrando o nome do ouvinte que mandou mensagem falando, Rafa, eu entendo seu ponto, mas em 97 o time tinha Palinha, tinha uma renca de jogadores que o nível, né, velho, é totalmente diferente do nível dos jogadores do Cruzeiro hoje, sem querer desmerecer os atletas que defendem a equipe celeste. Era até o ponto que eu tava tentando fazer essa conexão com a mensagem do Thales, eu não achei aqui no nosso WhatsApp, infelizmente, quem mandou esse recado ontem, mas eu entendo perfeitamente o ponto dos dois. Do que falou ontem, que em 97 o elenco era infinitamente superior a esse de 2024, que dava para se recuperar depois de três tamancadas ali nas primeiras rodadas. E entendo o ponto também seu aqui, viu, Thales, de que tem tempo para se recuperar. E aí a escalação do Thales, ele até na sequência mandou uma escalação aqui, até o goleiro ele botou reserva, ele falou, o Anderson precisa ser testado, é um bom jogo para isso. Gasolina, Neres, Vijalba e Barreal, Kaique tá sem ritmo ainda, Machado, Ramiro e Cifuentes, que precisa de minutagem, Vital e na frente o Robert e o Papagaio, é a mensagem do nosso ouvinte aqui, o Thales Neves, senhores. Mas... Ramires é o Ramiro, né? Que ele deve estar sendo. É Ramiro. Ramiro, isso. Aí entra no que o Lélio falou ontem, hein? Eu acho engraçado, hein? Todo mundo desce a lenha no campeonato estadual, né? Vale nada, tem que acabar, vamos pra Copa Sul-Minas. Agora tá todo mundo falando aí que tem que poupar pra poder ser campeão mineiro. Mas acho que é muito porque é o Atlético, né? Acho que se fosse... Se fosse o América também era um clássico, né? Se fosse Cruzeiro e Tombense, será que a turma já tá... Não. Se fosse o América, por exemplo, eu acho que aí sim, o América classificou bem, foi pra final e tal. Claro que contra o Atlético tem a rivalidade entre os dois e tudo, ok. E tem muito tempo mas que o Cruzeiro não ganha, né? Se fosse o América, também teria essa conversa. Se fosse o Tombense aí, com todo respeito, acho que não. Acho que depende muito do adversário também, viu? Depende muito do adversário. Bom, são 5:32. Tem mais algum detalhe para essa primeira parte do Cruzeiro, Xará? Bom, aproveitando até o que o Lélio falou pra gente ir pra parte final aqui do noticiário do Cruzeiro, com relação ao João Pedro. João Pedro já treinando já com os jogadores, então teve mesmo o perdão. Foi o primeiro incidente envolvendo o ato de disciplina com o João Pedro. Então, nesse trabalho já... com o grupo de volta com o Cruzeiro, então o João Pedro já passando a ser uma opção, e aí a gente acredita não para essa, claro, essa decisão do Campeonato Mineiro, já pensando no Campeonato Brasileiro, o João Pedro de volta, e aí o Cruzeiro tenta, como a gente já confirmou, uma informação até do Samuca, que o Cruzeiro tenta, ele tem contrato até o fim do ano, vai tentar ampliar por mais 2 anos esse contrato como atacante, o mesmo já em fase final até a ideia de renovação de contrato do Vitinho. O Vitinho tá nessa viagem com o Cruzeiro pro Equador, tá integrado ao grupo e ele tem contrato também até o fim do ano. Esse o Vitinho, o Cruzeiro tenta por mais uma temporada até o fim de 2025. Para encerrar então, Xará, para falar da venda de ingressos, o Cruzeiro divulgou a última parcial, mais de 60 mil ingressos vendidos, então Mineirão com casa cheia agora. É carga total? É 61.300 e alguma coisa, Di, mas é pouco. É, total, né? Total. Porque acho que hoje é 62 mil, isso, algo parecido com isso. Né? Então aí agora pra achar alguma coisa é só com muita sorte mesmo pra poder encontrar. A torcida única dá essa facilidade, né? De verdade. Você poder liberar o seu estádio, então você não tem que fazer, né, buraco nenhum pra eles não se matarem. Tira a tela, tira os tapumes, né? Aí te dá essa facilidade, né? Com certeza, promessa de casa cheia então pro jogo de domingo, é domingo, tá, gente? Esse jogo dá a volta domingo, 3:30 da tarde, viu? Não se assuste, depois você assiste o resto do programa dominical lá na detentora dos direitos de transmissão. Ô, Xará, você volta daqui a pouco com mais informações do Cabuloso, pode ser? Sim, combinado, Xará. Fechado, mandar um salve aqui pro Matheus Jurandiro, Fred Dutra e também o Michel Samora, tá sempre aqui no superchat do YouTube de O Tempo também, um abraço pra toda a galera que nos acompanha nesta terça-feira aqui em O Tempo Esportes. São 5:35, Seabra, fala pra gente da loja Focus, por favor, meu caro. Falo, você que tá aí, ó, precisando de material elétrico ou de ferramentas, a loja Focus é o seu lugar, você tem que passar lá na loja Focus, porque lá a loja Focus é o local ideal para você adquirir produtos de muita qualidade, economia de verdade com aquele atendimento mais que especial. A loja Focus tem a solução perfeita para todas as suas necessidades profissionais ou ainda aqueles reparos domésticos. Ferramentas, interruptores, fios, lâmpadas de LED, acessórios,
tudo de muita qualidade com preços imbatíveis. E você que é ouvinte da FM O Tempo, sempre tem oferta exclusiva. É só você passar lá na loja Fox. Lâmpadas, luminárias, painel de LED, tem muita coisa para você lá que trabalha com material elétrico, iluminação e ferramentas. Cabo flexível, tomada Tramontina, fechaduras, muitas ofertas e você parcela em 6 vezes, tudo ainda. Corre lá, loja Fox em 2 endereços, em BH, no centro da cidade, ali na Olegário Maciel 419, tem convênio com estacionamento. Então você pode ir com seu carro, sua moto tranquilo, não precisa se preocupar com vaga. E lá em Prudente de Moraes também, na cidade de Prudente de Moraes. Loja Fox fica ali na Avenida Brasília 922, no centro. Chama no zap aí, ó. 3379-1700. 3379-1700. Aproveite as ofertas e parcele suas compras no cartão de crédito. Material elétrico ou ferramentas, loja Focus. Valeu, Seabra. Apareceu o ouvinte que mandou a mensagem do time de 97, é o Sérgio. Ô, Sérgio, valeu demais. Sérgio Matos. A diferença, hein? Dida Gotardo, Vitor Nonato, Gelson Baresi, Fabinho, Ricardinho, Donizete. O Donizete Paulista, né? Palinha. Elivelton e Marcelo Ramos. É outro papo, né? É outro papo. Valeu demais, Sérgio. Obrigado pelo seu recado aqui, meu velho. 5h36, vamos com o trânsito, Everton. Na FM O Tempo, a informação do trânsito. Boa tarde, Letícia Pequim. Boa tarde para você também, Rafael Leal. Boa tarde para você que está acompanhando o Tempo Esportes. Na região metropolitana de Belo Horizonte, na MG30, tem congestionamento no sentido Nova Lima por causa de uma colisão que está envolvendo um ônibus e uma carreta na altura do bairro Santo Agostinho, ali no quilômetro 6. Essa ocorrência ela está travando a MG30 nos dois sentidos. Mas como o trecho não possui rotas alternativas, você que segue por lá tem atenção e principalmente paciência no trajeto, até porque o local tem muitas chuvas. Yakult, já curtiu seu Yakult? Experimente seu intestino bem, você também. Comece seu Yakult hoje. Daqui a pouco, tem mais notícias do esporte. O Tempo Esportes. Quais informações sua empresa precisa para tomar a decisão certa? Desde 1987, a CP2 realiza pesquisas em diversas áreas com o objetivo de fornecer dados confiáveis e precisos para que seus clientes possam tomar decisões assertivas e alcançar melhores resultados. A CP2 trabalha com coleta de dados em tempo real, pesquisas de alta complexidade e análises aprofundadas nas áreas de mercado e marketing, gestão pública e governamental, opinião política e eleitoral e situações sociais, sendo referência nacional em pesquisas qualitativas e quantitativas. Entre em contato. Temos uma equipe formada por profissionais qualificados e prontos para te atender. CP2. Consultoria, pesquisa e planejamento. Os dados mostram. A gente explica. Acompanhe as transmissões dos jogos do Campeonato Mineiro em O Tempo Esportes. Cobertura diária, entrevistas, podcasts e reportagens especiais com os destaques da competição. Sintonize em 91.7 FM. Inscreva-se no canal do YouTube e ative as notificações. O Tempo apresenta Minas S.A., conteúdo de economia e mercado de Minas Gerais para todo o Brasil. Todos os sábados, um novo episódio sobre o mundo dos negócios. Nesta temporada, acompanhe a série de entrevistas com empresários de diversos setores que têm colocado a inovação como aliada essencial ao crescimento da empresa. Acompanhe na 91.7 FM ou acesse as plataformas digitais de O Tempo. Oferecimento Gerdau, brasileira de nascimento, mineira de coração. E Sistema Fê Comércio MG, Sesc, Senac e sindicatos empresariais. Juntos por quem faz acontecer. Realização O Tempo. Campo na vida financeira, cooperar dá jogo. Venha para o Sicoob.
De volta com o Tempo Esportes deste dia 2 de abril de 2024, terça-feira. Quinta-feira tem o jogo do Atlético também na Copa Sul-Americana. Já já o Matheus Oliveira tá chegando com as informações do Galo. Antes, deixa eu só relembrar o presente do dia que tá lá na aba de promoções no nosso site, otempo.com.br. Par de ingressos pro show do Hit, dia 20 de abril, show da turnê A Vida Tem Dessas Coisas. Acontece no Palácio das Artes às 9 da noite. Só você se cadastrar no nosso portal tempo.com.br e responder a seguinte pergunta: qual rádio te leva aos melhores eventos de Belo Horizonte? Lelão, fala da Paiu pra gente, por favor, meu caro. A Paiu Diesel, acompanhando você pela estrada. São mais de 3 décadas facilitando a vida dos caminhoneiros e transportadores, melhorando a vida das pessoas. A Paiu Diesel agradece aos seus clientes, amigos e parceiros nessas mais de 3 décadas e meia de existência. A Paiu Diesel, em BH, Betim, Sete Lagoas, Igarapé e também online no apaiudiesel.com.br. apaiudiesel.com.br. Peças para caminhões, ônibus, vans e picapes na Apaiu tem, Rafa. Valeu, seu Lélio Gustavo. Eu falei Galo na Sul-Americana, Serra? Yes. Desculpa, gente, Galo na Libertadores, Cruzeiro na Sul-Americana. Mas não vai bem na primeira fase, não, pra você ver se não joga Sul-Americana também, não, viu, Atlético? É porque o regulamento mudou, viu, gente? Já tem um tempinho. Por falar em Atlético, vamos falar do Galo. Matheus Oliveira já tá por aqui. Solta a trilha do Atlético pra gente, Everton. Galo! Matheus Oliveira, vamos falar do Atlético, porque hoje tivemos treinamento, viagem que está em andamento, lista de relacionados. E assim, pelo que eu vi da lista que o Atlético postou nas redes sociais, sem querer fazer as vezes de comentarista aqui, viu, gente? Mas eu acho que não vai ser tão mescladão igual eu tava imaginando, não, viu? Tô achando que vai com força total pro jogo, Matheus. Pois é, Rafa, temos informação a respeito disso, inclusive. O Atlético já, nesse momento, viajando pra Venezuela, vai chegar a Caracas agora à noite, partiu pra lá às 14h, depois do treino, pela manhã na Cidade do Galo, segundo treino nesta semana, né? Os jogadores não tiveram folga, vão emendar aí 7 dias seguidos de trabalho nesta semana, porque depois do clássico, aliás, folgou no domingo, né? E aí na segunda-feira já começaram os trabalhos, hoje também, e amanhã o Atlético ainda treina às 17h na Venezuela para o jogo de quinta-feira, a estreia na Copa Libertadores diante do Caracas, às 19h no Estádio Olímpico de Atahualpa. Muita gente questionando aí, tem altitude em Caracas? Não tem, não. 900 metros apenas, é bem parecido aqui com Belo Horizonte, que tem 800 e alguma coisa. E aí, hoje à tarde, o Atlético soltou a lista de relacionados para esse jogo com uma baixa de última hora. O meio-campista Edenilson sofreu uma luxação do cotovelo esquerdo com ruptura de ligamentos no treino de ontem, cortado, portanto, desse jogo de estreia do Galo. Vou ler a lista aqui de relacionados, depois eu passo mais detalhes sobre quem não viajou. Para o gol, o Atlético está levando Everson, Matheus Mendes e Gabriel Delfim. Para as laterais, Mariano, Saravia e Guilherme Arana. Para a zaga, Maurício Lemos, Bruno Fuchs, Gemerson e Igor Rabelo. Para o meio campo, Pedrinho, Otávio, Batalha, Alan Franco, Patrick, Gustavo Scarpa, Igor Gomes e Zaracho. Pro ataque, Hulk, Paulinho, Eduardo Vargas, Alisson, Isaac e Cadu, 24 jogadores do Galo viajando, portanto, para Caracas para enfrentar o time da casa. Além do Edenilson, não viajou com o Galo Rubens, que ficou fora, inclusive, do clássico devido a uma fratura na mão direita. E aí vem até a informação da Edmar Oliveira, que já está em nosso site, inclusive, de que o Rubens até tem condições de atuar em campo, só que ele precisaria usar uma tala na mão. E isso não é permitido por questões de dividida. Vai meter a tala no olho do rapaz, do adversário, e aí fica realmente complicado. Mas que o Rubens está bem fisicamente, teria condições de atuar, só não vai por causa disso, porque se jogassem a tala, corre o risco de, por exemplo, numa queda, agravar a situação. O Palácio segue tratando de lesão muscular na coxa direita, o Robert, recém-contratado, não vai para Venezuela, e o Allan Kardec, mais uma vez, fora da lista de relacionados, Rafa.
É, a gente tá vendo aí com imagens na tela da live a relação do Atlético, né? Os relacionados em ordem alfabética, tá? Não estão por posições ali, não. Então tá por ordem alfabética, Alisson, Arana, Batalha, enfim, mas repito, eu acho que... O Kardec não foi não, né? O Matheus falou, mas... Não. Olha o Vargas aí, hein? Jogou lá na Albânia, pô. Nossa, sai, não mano. Sai, fica, não fica. Olha o Vargas aí, tá lá. Cara, assim, eu acho que tá fazendo aquela boa e velha vitrine, sabe, Dimara? Bota o Vargas aí, deixa ele jogar. Precisa negociar, né? Porque se não é fim de contrato, o Atlético não vai ganhar nada. Se ele ficar escondido, não vai aparecer. Não vai aparecer. E as informações, né, Matheus, que a gente apurou são de que vão acontecer mudanças, é possível, né, isso, mas não serão em função de poupar jogadores. O que que a gente quer dizer com isso? Serão em função do que o Milito viu no primeiro jogo contra o Cruzeiro e o que ele sente que é necessário mudar. Então, se tiver mudanças, não é em função de poupar alguém. É em função de situações que ele viu, que ele achou que não foram boas e que ele, ou experimentos, né, situações que ele quer experimentar. Afinal de contas, ele está chegando ao segundo jogo dele. Aliás, ele nem pode ficar na beira do gramado, né? Pois é, pois. Bom, vamos ver então o que o Gabriel Milito vai armar com este time. Fato é que eu tava vendo um vídeo, Matheus, de treinamento na cidade do Galo, o clima parece que tá muito bom. Ele tava fazendo uns treinamentos ali com os jogadores e rachando os bicos, ensinando como é que cobra falta. Eu nem sabia que o Milito era bom pra cobrança de falta, não. Eu achava que ele era aquele cara mais pra bater no irmão dele, igual ele picou o pé no irmão num clássico de Avejaneira. Ele era meio bravo. Meio? É. De mar, se ele fosse só meio bravo, tava bom, mas... Até por isso que tá todo mundo calmo lá, né? Vai bater de frente com o homem? Você tá maluco? Fato é que parece que o clima tá tranquilo lá, mesmo depois daquilo que aconteceu no segundo tempo do jogo, porque você abriu uma vantagem de 2-0, né? Você abre tomar um empate, teoricamente era pra turma tá um pouco cabisbaixa, né? Que bom que não tá assim, né? Psicologicamente. Eu acho que tem tudo a ver, o cara acabou de chegar, né? Não dá pra... Tem muita gente questionando por que que escalou fulano, por que que mexeu não sei o quê, por que que não fez. Eu acho que poderia sim ter uma chegada do Lucas Gonçalves lá e falar, olha, faz isso, faz aquilo, vamos junto aqui, dar uma dica e tal. Mas não sei se aconteceu. E o Milito acabou de chegar, o cara desembarcou num dia e foi treinar o time no outro. Então, e pegou um clássico, final de campeonato, um jogo pegado, um jogo pesado, né, e tal. Então, eu acho que tem que ir com calma. E a informação que a gente tem lá de dentro, conversando com as pessoas, é que ele é pilhadão mesmo, ele é pra cima, ele é aquilo ali mesmo. E ele botou o grupo daquele jeito. O primeiro tempo do Atlético foi exatamente o que a gente falava aqui semana passada, que a gente esperava. Quando tem troca de treinador, dá aquela sacudida, o time do Escolar já tava se arrastando em campo, de repente a coisa ia mudar e tal, porque ele chega pilhado, né, o Milito. E aí, no segundo tempo, voltou a ser o time do Scolari. Mas tem tudo aí, o Milito tem esses dias todos aí, vai começar a trabalhar mais com o grupo agora, e daí pra frente ele colocar o time mais pra cima, né? Mais pilhadão, né? E, ô Lélio, já a gente vai falar de estatísticas do Galo também na Libertadores, 14ª participação do Atlético em Libertadores, e aí, Lélio, você acha que o Atlético pode chegar aonde nessa disputa de Libertadores hoje no Barba? O Diego achou até que a gente tava tentando zicar o Flamengo. Não sei, pode ter até um pouquinho de verdade nisso aí, não ia falar não, mas não teve jeito. Só um pouquinho. Mas pro Lélio, o Lélio falou que o Flamengo é o favoritaço pra conquistar a Libertadores, né, Lélio? Você acha que o Galo vai até qual fase da competição? Eu espero que ele esteja pelo menos entre os 4 melhores da competição. Aí a gente vê o que que acontece. Ele tem time, tem elenco pra isso. Embora muitas pessoas, né, falem assim, o time do Atlético é muito superestimado. Eu não acho. Eu acho que tem jogadores realmente do nível muito acima das demais equipes do futebol brasileiro, mas precisa haver um encaixe, né? E há ainda aqueles que têm uma qualidade comprovada e não jogaram. Você vai e pega o Patrick, por exemplo. Você vai falar que ele é cabeça de bagre? Jamais. O Vargas, você não pode falar que é um cabeça de bagre. Então, vamos ver. E sem contar que no Bernard vai chegar, né?
é um reforço que a torcida está querendo ver aí já no meio do ano. Daqui a pouco ele está aí. Então a minha expectativa é pelo menos semifinal. Ou é, tem um Scarpa para estrear também, né? Porque até agora não é mesmo, né? Veio. É, mas aí, bom, aí pelo menos alguma parte do time estreou. Contra o América, mesmo perdendo, ele foi o melhor jogador do Atlético. E aí? Foi mesmo. Pelo menos no jogo de Brasília também. No jogo de Brasília, então, ele pode não ter número. Ele só não tem número de assistência. Isso. É porque o Paulinho perdeu 3 gols que colocou aí na cara do gol. É isso, é verdade. Eu estou vendo outra coisa, mas respeito a opinião dos colegas. Isso aí é normal. Cada um tem a sua opinião. Você de repente pode estar esperando que o Scarpa seja o Messi que ele nunca foi no Palmeiras. Não, estou esperando que ele seja o Scarpa do Palmeiras. No mínimo, né? É, aí precisava ter um técnico igual do Palmeiras. O Abel? É, só para uma outra coisinha do Milito, que é interessante, eu acho que é importante a gente falar, né, desses primeiros dias e tudo mais. Havia uma preocupação muito grande com a questão da comissão técnica permanente, né, da integração com a comissão do Milito. Foi muito tranquila, né, eles estão trabalhando em parceria de verdade, são as informações que a gente tem, né, então nenhum tipo de problema. Mas nessa questão da Libertadores, eu colocaria o Palmeiras aí. A gente fez um jogo do Palmeiras, né? Que nem tava desse jeito que tá. Eu sei que ele perdeu o primeiro jogo da final, mas, gente, o Palmeiras, quando é definidor, é definidor. Olha, pra mim, de todos, eu sei que é o Flamengo de Tite e tudo mais, mas eu não vejo neste momento nenhuma equipe no Brasil do que a gente tem acompanhado e tudo mais para superar o Palmeiras numa competição tão importante, que ele joga com tanta, né? Parece que ele tá em casa na Libertadores. Acho muito difícil que ele seja superado, mas... Sabe um negócio interessante? Fluminense é o atual campeão. Isso. Vendo o que o Fluminense fez até agora na temporada, eu não boto o Fluminense como um dos favoritos ali pra passar nem pras quartas de final, viu, Seabra? Oh, mas sei quanto a você. Até um exercício legal. Se a gente for pegar todos os brasileiros até agora, Flamengo chegou na final do Campeonato Carioca. Ok, tá se acertando lá aos poucos. O Grêmio tá lá na final do Campeonato Gaúcho também. Renato aos poucos vai se acertando. A gente vai colocar todo mundo no mesmo balaio. Botafogo, por exemplo, não chegou nem entre os quatro. Campeão da Taça Rio, né? Ficou pelo caminho aí. O Fluminense também foi eliminado pelo Flamengo. A gente não coloca o Fluminense entre os favoritos. O Atlético tá aí com o Cruzeiro na final do Campeonato Mineiro. E o São Paulo foi eliminado também no Campeonato Paulista, não chegou. A gente vai... Quem que a gente poderia colocar dentre esses todos brasileiros aí que vai chegar em algum lugar? Algum lugar que eu falo é, sei lá, como o Léo falou, 4 primeiros colocados. Flamengo e Palmeiras. Eu tenho, assim, certeza é ótimo, né? A gente tá falando de um início de temporada, a gente tá no mês de abril, né? Então nós estamos falando hoje. Neste momento, para mim, as equipes que estão mais prontas para a competição são Flamengo e Palmeiras, ponto. Sabe que o Palmeiras me decepcionou muito nessa semana. No Paulista, né? Os dois jogos contra o Novo Horizontino e o Santos. Sim. Foi um negócio assim meio estranho. Mas eles descobriram aí um volante muito bom de bola. Aníbal Moreno, o nome dele. É um bom jogador. E o Palmeiras a gente tem que levar em consideração, né? Que vai sair o Endrick. Embora ele não fosse um titular absoluto, mas continua tendo uma mão muito forte do seu treinador, né? Mas eu colocaria na semifinal hoje, assim, de supetão, Flamengo, Palmeiras, Atlético e River Plate. Seriam os meus candidatos aí. Acaba que o River sempre a gente tá colocando nesse bolo aí dos melhores da América, porque foi o último argentino campeão, né? Foi. E é o time da Argentina que hoje tem mais investimento. Você tem o Boca também, que é outro gigante, mas tá na Sul-Americana. É, nem tá na... nem tá na Libertadores, né? No futebol argentino. Mas quando e a gente tem que combinar com o Milito, viu, Dimara? O quê? Ele nunca passou das oitavas de final também. Ah, foi mesmo, né? No Argentinos, ele também é porque nada, o pessoal né? também fala assim, o Argentino, Júnior, também é assim, né, gente? É o time só que revelou Maradona pro mundo, mas você fala, nossa, como é poderosíssimo o Argentino Júnior. Revelou, também. Mas não, né? Sempre que você vai
relacionar a Argentina ou as equipes com muita tradição em tempos de Sul-Americano e Libertadores, ele não entra. Então, não é assim, né? Então, talvez o Milito nem tenha tido grupo, né, ou time para fazer mais do que isso. Agora, eu acho que o grande diferencial do Palmeiras é o Abel. Eu acho que é o Abel que faz, né? Entra jogador, sai jogador, vai ali, vem aqui. Ele como treinador, né, Matheus? A gente acompanhou ali bem de perto. É incrível, né? A visão de jogo que ele tem é uma coisa que eu vi em poucas pessoas, né? A gente ficava olhando porque o banco dele tava bem em frente a gente, né? Ele falava, o que é que passa aqui? Deu certo. Eu falei, meu Deus. Agora, nós estamos falando desses brasileiros aí, estamos falando de um início de temporada de campeonatos estaduais. Copa do Brasil também, na Copa do Brasil não, Caçadoma não estreou ainda, mas outros times na Copa do Brasil, mas campeonatos estaduais. Gente, claro, óbvio, que a motivação é completamente diferente. A hora que o Flamengo vai enfrentar o Nova Iguaçu ou vai jogar contra o Milionários na Colômbia, primeiro jogo da Libertadores, precisando vencer para voltar bem de lá e tal, começar a arrancar bem a Libertadores, é claro que a motivação é outra. E aí nós estamos falando do Atlético também, do Botafogo, do São Paulo, desses times até o Botafogo e São Paulo que não chegaram, né, nos campeonatos estaduais aí, o Fluminense também, são times que quando começa uma competição internacional, a motivação é completamente diferente. Ah, não deveria ser? Não sei, eu acho também que não deveria ser, porque o cara tá recebendo no fim do mês, normalmente, mas às vezes isso é do ser humano. Tem jogador que sim, acha que, pô, agora eu vou arrebentar aqui, vou correr atrás, e tem outros que vão em todas as competições. A gente vê isso dentro de campo. Vamos ver como é que esses times vão estrear, mas eu acho que a motivação também vai mudar muito daqui pra frente. Eu mesmo acho o Botafogo um time muito forte. Eu acho, né? Também. E com jogadores que, vou te falar, me agradam muito, como o Eduardo, que é o camisa 10, é o meio campista, contrataram o Luiz Henrique. E o Savarino, hein? O Savarino. Tem o ia falar Chiquinho Soares. Mas é o Chiquinho Soares. Do nada. E tem o Júnior Santos, que é o artilheiro da Libertadores neste momento, mas eu também considero o time do Botafogo muito forte. Mais forte do que o time do São Paulo, para falar a verdade. Só digo assim, né, em termos de Libertadores, além de ter essa história muito do momento, né, daquilo que vai se fazendo por ali e tudo mais, a Libertadores cobra o melhor futebol. A Libertadores, essa história de falar assim, ah, é porque a Libertadores tem muita superação, não sei o que, isso já passou de época, porque a gente já viu times que não tem, não passa, não tem, não chega, não tem, não vai. Entendeu? A Libertadores já não é mais, que o futebol num todo já não é mais esse, né? É o futebol mesmo, ou você é bom ou você não é, né? Pois é, pois. Ô, Matheus, 14ª participação do Galo na Libertadores, né? Você tem um retrospecto aí das outras campanhas do Atlético? Pois é, a matéria até feita pelo nosso colega Edivaldo Miranda, curtindo uma folguinha hoje, tá completa no nosso site, mas eu vou trazer aqui alguns dados, né? O Atlético conquistou o título de 2013, chegou duas vezes às semifinais e a primeira participação do Galo foi em 1972, o Galo que entrou como campeão brasileiro de 71, aquele time do Tele Santana, da Maravilha, e aquele time do Galo de 1971 ficou só na primeira fase da Copa Libertadores. Tem aquela de 81 também, que o Atlético parou no Flamengo e no José Roberto Reit. Parou no Flamengo, não, né? É, 37 minutos de jogo. Olha o desespero dos dois na live. Olha os dois lá. Olha o desespero dos dois. Tô vindo aqui, pelo amor de Deus. Lá tem, nessa matéria do Edivaldo Miranda, tem ano a ano, mas vou pegar aqui de 2000 pra cá. Em 2000, o Atlético ficou nas quartas de final, 2013 campeão, 14 oitavas, 15 oitavas, 16 quartas de final, 17 oitavas de final, 2019 parou na fase de grupos, em 21 semifinal, 2022 quartas e 23 oitavas, essas três últimas parando no Palmeiras. Pois é, o grande carrasco do Galo aí nas últimas.
E aí eu não vou nem entrar no mérito de falar, foi por falha individual, foi porque o jogador perdeu o pênalti no jogo de ida, fato é, Palmeiras tem sido essa pedrinha no sapato do Galo. Agora, o gap foi um negócio absurdo, né? A distância entre a participação lá em 2000 até a volta do Atlético a Libertadores, 13 anos, né, Marcos? 2000, depois só voltou em 2013, e aí o Atlético meio que se fixou, né? Uhum. Participando da Copa Libertadores. E antes de 2000, ficou muito tempo sem ir também. De 81, aí ele só voltou em 2000. Nu. É muito tempo, cara. Essa de 78 aí, o Edivaldo contou. É, não contou como semifinal, não, né? Contou como semifinal. É, aí então são três, né? Porque teve a do Nils e essa recente do Palmeiras, né, Matheus? Qual que é a do Nils, Léo? A do Nils é 2013, que o Atlético vai pra final no jogo em que... Ah, sim. Até o apagão, é, né? Nessa aqui a gente contou que o Atlético chegou na final, né? Aí a gente contou como título. Isso. Nessa daqui. Tá. É porque 78 foi o triangular e o Galo acaba morrendo no Boca e no River. E em 21 eliminou os dois, né? Primeiro o Boca e depois o River. Isso mesmo. E a gente tem também, Rafa, o retrospecto do Atlético em estreias na Copa Libertadores, uma matéria feita pelo Fernando Martins e Miguel, em 13 jogos, 5 vitórias, 7 empates e 1 derrota. O do ano passado, o Atlético ficou no 0-0 com o possante cara bobo da Venezuela. Ah, é mesmo, né? É. No mesmo estádio onde vai enfrentar o Caracas quinta-feira. Ainda bem que o Edenilson não vai lá, né? Porque ele falou que não tinha público pra ver o jogo. Ah, foi mesmo. Ele falou que quando eu não tenho público, eu não tenho tesão de jogar, não. Eu fico desanimado. Que lindo. Foi isso que ele falou no jogo contra o cara bobo. É, vamos ver, né, gente, o histórico aí que o Matheus passou. Tá tudo explicadinho lá na matéria do Edivaldo Miranda no portal Tempo Esportes. Agora, o Caracas, hein, Matheus, eles estão vivendo aí uma reviravolta, né? Teve troca de treinador. Como é que tá o time, o adversário do Galo, hein? Péssima fase a do Caracas, 11º colocado do campeonato venezuelano. 8 jogos sem vencer, 4 empates e 4 derrotas. E aí, no último domingo, o técnico Leonardo Gonzalez caiu, foi demitido. Chegou Henry Meléndez, só 3 dias de treino antes de enfrentar o Galo nesta quinta-feira. O destaque do time, um deles pelo menos, Rafa, é o goleiro Wilker Farinhas, 26 anos, que foi titular da seleção venezuelana nos últimos 2 jogos. Tá aí o time do Caracas, então, né? Se trocou de treinador aqui, trocou lá também na Venezuela. E a gente vai falar um pouquinho mais sobre esse time adversário do Atlético até quinta-feira. O jogo 19h na quinta-feira. Então, já vá se preparando, porque quinta-feira teremos overdose de futebol aqui na FM O Tempo, né? Tem um Atlético às 7 e depois às 21h tem o Cruzeiro na Sul-Americana. Eu tô vendo. Oi. Ah, não, eu até perguntei pro chileno ontem, né? E aí, se for com o time reserva, o Atlético e o Cruzeiro, dizer que os dois ganham, sabe? Mesmo com equipes alternativas. Eu ainda continuo achando muito arriscado. Aí ele falou lá pra ter cuidado com o meio-campista do Caracas, o centroavante. Aí já é com aquela boa vontade do chileno com o futebol venezuelano, né? Que pra lembrar, né? Não perdeu pro Brasil nas eliminatórias. Bem lembrado, bem lembrado. Matheus, tem mais algum detalhe pra gente fechando esse primeiro bloco do Galo? Pois é, a Dimara falava aí da questão do Atlético que não deve poupar jogadores por questão física, a mudança que deve ocorrer no time, se ocorrer, é por observação tática e técnica do Milito em relação ao jogo de estreia dele diante do Cruzeiro, e o Atlético considera muito importante também não coloque em segundo plano a final do Campeonato Mineiro. Primeiro, pela questão do Penta, o que não ocorre com nenhum time do estado desde a década de 80, né? O Atlético emendou aquele Hexa de 78 a 83, está querendo conquistar o Penta, porque é uma marca importante. E também porque considera fundamental o título para um início de trabalho do Milito com tranquilidade, já que o ano começou turbulento. É, gente, vê aí todos são os... São vários motivos. Não né? são? Dos dois lados, né?
Eu acho que vai ser uma rodada bem interessante essa da quarta-feira. Vamos ver. Agora, pelo amor de Deus, né? A gente tá em abril, a gente tá falando já de desgaste, de jogador cansado. Eu tô assustada com essa parte física, até porque hoje o futebol, qual é, o que que ele mais exige? É a condição física, com né? Com certeza, não né? Não tem ninguém competitivo que não seja, não esteja bem fisicamente. Eu tô meio assustada. Cara, e outra coisa que o Lélio falou mais cedo também no Barba, esses caras estavam parados aí, ficaram 15 dias, né? Por conta de data FIFA sem ter jogo. Sim. Então, assim, beleza, teve o primeiro jogo de final de estadual, é desgastante, é. Tem uma viagem com uma logística chata pra Venezuela e Equador? Tem. Tem time que vai penar, vai ser ainda pior. Mas poupar também, gente, depois de 15 dias de descanso. Ainda mais quando o treinamento era com o Filipão, né? Parecia o recreio das 10 da manhã, né, brother? Quando nós mostramos a imagem, as imagens do treino, eu falei, quase que eu fui parar no hospital de novo. Treino desse jeito, século 21, não existe mais não, ué. É o pau quebrando o tempo inteiro. De repente pode, né? Tá todo mundo sentindo agora. Opa, trabalhamos um dia, né? É, lembrando que a preparação física também é muito em parte muito da parte do Cristiano Nunes, que é da comissão fixa, né? É, agora ele trouxe, né, o preparador físico dele. Ah, é mesmo, né? Ele tem ele um, né? Ele tem, que vai trabalhar juntamente com o Cristiano, né? É, o Luiz Felipe Scolari, quando veio, só trouxe auxiliar. E ele não, ele trouxe quatro ou cinco, né? Auxiliar. Psicólogo, auxiliar, preparador físico. Acho que ele não trouxe, foi preparador de goleiros. Trouxe um psicólogo também. Trouxe um psicólogo que vai trabalhar com a psicóloga do Atlético. O preparador físico é aquele cabeludão que eu até tava brincando, falando: rapaz, esse cara, ele é a cópia do Camoranese que jogou na seleção italiana. Eu não sei se é ele o preparador físico da comissão do Milito. Né? E que era argentino, né? O Camoranese. Era uma troca, né? Porque o Colottini era italiano jogar pela Argentina, o Camoranese era argentino jogar pela Itália, né? É, naturalizado, né? Isso aí. É, eu acho que essa questão de poupar mais aí é mais por causa de viagem, né? Se os jogos fossem aqui, eu acho que ninguém poupava nada, não. Mas vai ter negócio de viagem, deslocamento, vai que contunde também, dá uma segurada e tal. Então, não sei, vamos aguardar para ver o que os dois lados aí vão colocar em campo, porque tá todo mundo dando muita atenção para a final do Campeonato Mineiro, né? Pois é, além desses, chegou também um analista de desempenho. Ah, sim, isso mesmo. Ó, o auxiliar técnico é o Leandro Ávila. O preparador físico, o Sérgio Di Bartolo. O analista de desempenho, o Juan Manuel Cortes. E o psicólogo, o Patrício Morales. Tá explicado, então. Matheus, você volta daqui a pouco com mais o Atlético aqui tá no programa? Combinado, Rafa. Fechado, então, meu velho. 6:07. Vamos com informações do trânsito. Na FM O Tempo, a informação do trânsito. Letícia Pequim. Rafael Leal, anel rodoviário, tem congestionamento de 6 quilômetros no sentido Rio de Janeiro por causa de um carro que capotou nas proximidades da Praça São Vicente. O trecho ele tem fila entre o bairro São Francisco e Dom Bosco. E o desvio ele pode ser feito pelas marginais. Já o anel no sentido Vitória também tem fila desde o Olhos d'Água se estendendo até o Palmeiras. Nesse caso, o desvio ele pode ser feito por dentro do bairro Buritis. Pós-graduação é no UniBH. Participe do concurso de bolsa no dia 13 de abril e deixe sua marca no mundo. Inscreva-se em pós.unibh.br. Daqui a pouco tem mais notícias do esporte. O Tempo Esportes. Daqui a pouco. No campo ou na vida financeira, cooperar dá jogo. Aproveite uma seleção de produtos e serviços financeiros. Uma equipe pronta para te atender. Taxas e tarifas campeãs. Participação nos resultados e muito mais. Saia do banco e venha para o Sicoob. Baixe o app Sicoob e abra já a sua conta. Sicoob, patrocinador oficial do Campeonato Mineiro. E aí, qual o seu esporte favorito? Na KTO, podem ser todos. A KTO.com é o lugar para você dar os seus palpites e colocar uma emoção em todos os lances. É fácil de jogar, tem mercados exclusivos e você pode até ganhar antecipado. O lugar certo para você dar aquela brincada com responsabilidade. Quer curtir ainda mais o seu jogo? Vai de KTO, onde a diversão acontece.
Site para maiores de 18 anos. Jogue com responsabilidade. Biquíni chega a Belo Horizonte com a turnê Através dos Tempos, no dia 13 de abril. Um show recheado de grandes sucessos no palco do Arena Hall. Biquíni, dia 13 de abril, no Arena Hall. Ingressos à venda em simpla.com.br e na bilheteria do Arena Hall. Realização Impa Shows, apoio cultural O Tempo. Você está ouvindo 91.7 FM O Tempo. O Tempo apresenta Minas S.A. Conteúdo de economia e mercado de Minas Gerais para todo o Brasil. Todos os sábados, um novo episódio sobre o mundo dos negócios. Nesta temporada, acompanhe a série de entrevistas com empresários de diversos setores que têm colocado a inovação como aliada essencial ao crescimento da empresa. Acompanhe na 91.7 FM ou acesse as plataformas digitais de O Tempo. Oferecimento Gerdau, brasileira de nascimento, mineira de coração. E Sistema Fê Comércio MG. Sesc, Senac e sindicatos empresariais. Juntos por quem faz acontecer. Realização O Tempo. FM O Tempo e a hora certa. Oferecimento Setra BH, seu parceiro do transporte coletivo de Belo Horizonte. 6:11. Na FM O Tempo. O Tempo Esportes. No campo ou na vida financeira, cooperar dá jogo. Venha para o Sicoob. Estamos de volta com o Tempo Esportes desta terça, dia 2 de abril de 2024. Siga mandando o seu recado pra gente aqui nas redes sociais da FM O Tempo, @otempo, também no WhatsApp 31988100917 no superchat do YouTube, no YouTube de O Tempo Esportes. A gente abre este terceiro bloco falando do América. E hoje com um convidado especial. Não, não é você não, Léo Campos. Você até é especial, eu gosto muito de você, mas hoje a gente tem um entrevistado aqui no bloco do Coelhão, no programa. Ah, é verdade, Rafa. Ele que sim, é muito especial, acredito, né? Até pra torcida americana. Eu comecei no jornalismo esportivo um pouco depois do Kedmar, Seabra, Lélio, e muitas vezes vejo eles falando assim, ah, tal jogador marcou época, sabe? E acho que eu vou poder dizer isso do Juninho, né? Daqui a um tempo, de ter visto esta história ser construída, de ter visto jogar e jogar muito nesse time do América. Juninho, um prazer falar contigo, Léo Campos falando, obrigado por atender aqui a reportagem de O Tempo Esportes. E queria que você falasse um pouco sobre esse período de treinos, né? É, infelizmente, talvez esse período de treinos, porque não está disputando a final do Campeonato Mineiro. Apesar de que estava bem postulante a isso, né? Porque fez uma ótima primeira fase do Campeonato Estadual e acabou ficando pelo caminho para um Atlético, que é outro time também postulante ao título. Boa noite, Juninho. Boa noite, Léo. Boa noite a todos, né? Cara, infelizmente, como você disse, né? Estamos aí passando por um tempo aí de treinamento, depois da eliminação no Campeonato Mineiro, na Copa do Brasil também, né? Algo que nos deixou muito triste, né? Para a gente entender que talvez seria um momento muito apto aí a tá disputando o título, né? Sempre respeitando aí o Cruzeiro, o Atlético também, né? Mas a gente sabia daquilo que a gente poderia, né, apresentar o saber da nossa força, né? Mas é isso, né? Infelizmente aconteceu e agora é trabalhar, né? Aproveitar o tempo aí, tava acompanhando aí o programa e ouvi vocês falando do desgaste, né? Eu acho que a maior preocupação do time é mais pelo porvir, né? Lá na frente, então talvez estão preparando para uma maratona de jogos aí que tá vindo pela frente, né? Então é mais nesse sentido, a gente tem esse tempo, né? Infelizmente, né, para preparar, eu acho que a nossa agenda de jogos esse ano
né? A gente não tem muito o que reclamar, porque só tem um campeonato agora, né? Então é trabalhar, né? Porque não vai ter onde a gente querer escorar em desculpas, né? Ah, é o desgaste, é isso ou aquilo, não. Então é preparar bem, né? Encaixar aquilo que ficou faltando, para a gente não repetir, né, esses deslizes aí no início de temporada. Juninho de Mar Oliveira que está falando com você, bom ter você aqui com a gente, sou sua fã, se ninguém nunca te contou, porque eu falo isso muito para o Salum, eu sou, olha, e sou fã pelo, não só pelo jogador, né, mas muito mais por essa áurea aí que você traz, que é a do, não só da liderança em campo, né, mas é o do pensar lá na frente. Quando você diz que está sentindo o fato de não estar na disputa da final do Mineiro, a gente sente que é verdade, né, não é uma coisa assim da boca para fora, nossa, poderia estar, não, tudo de você é muito verdadeiro, né, e acho que isso faz muita diferença. E óbvio que a gente sabe, conversando com todo mundo, que essa liderança é uma liderança muito positiva para os jogadores do América. Como é que é fazer isso num grupo que foi remexido novamente esse ano, né? E continuar tendo essa força que você tem? Primeiro, obrigado, viu, pela admiração. Fico feliz porque, cara, é muito difícil você construir um legado, né? Passar uma impressão, assim, vamos dizer, positiva, porque o futebol, ele mexe muito com sentimentos. E às vezes a gente esquenta a cabeça, passa uma imagem talvez em palavras, em atitudes também, que não fica legal. Eu fico feliz pela essa admiração sua. Tá, e cara, sobre liderança, eu acho que quanto mais natural, mais verdadeiro você for, eu acho que naturalmente as pessoas começam a te respeitar e te ver como líder, né? Não que eu cheguei no América já pensando em ser líder, pensando em ser o capitão. Não, mas como eu falei, cara, eu acho que eu vivo as coisas tão naturalmente, né, eu sou talvez assim, tão puro no dia a dia, tão feliz com tudo, e talvez as pessoas enxergando isso, né, do respeito em relação ao grupo, chegou até mim, né, ser um líder, ser o capitão, e cara, eu não costumo fugir, né, de missões, não, né, se veio eu tento enfrentar da melhor forma possível, e tá sendo bacana porque eu acho que eu sou o maior beneficiado disso tudo, né, você cresce, você começa a entender a sua importância, você começa a entender que tem pessoas que se espelham em você, que tá vendo você, que vai querer seguir os seus passos, vai querer construir aquilo que você tá construindo também, né, então acho bem bacana isso, né, e é isso, cara, eu acho que quanto mais natural, mais verdadeiro você for, quanto mais você realmente você for, né, as pessoas vão te admirar, né, vão enxergar pureza, sinceridade em você, e você acaba liderando de uma forma, vamos dizer assim, saudável. Que é difícil, né? Que é difícil, porque o futebol, como eu falei aqui, ele é muito aquilo, tem que apontar o dedo, tem que cobrar, tem isso, tem aquilo, né? E talvez, né, eu sou um cara que sou o capitão, mas as lideranças que estão lado a lado comigo no dia a dia me ajudam muito, porque assim, um vai completando o outro. Então aquilo que falta no Juninho, né, o outro vem e completa. Eu sou um cara também muito aberto a esse tipo de situações, eu não sou egoísta, não tenho esse ego de querer ser o cara, o destaque, porque eu tô mais tempo, porque eu tenho tantos jogos, por isso ou por aquilo, não. Né, eu gosto de que todos participem também, porque eu cresci dessa forma. Né? Então é isso, acho que a forma... é bom você ser um líder, né, porque as pessoas te veem como um algo assim que pode influenciar a carreira deles. Só um detalhe, rapidinho, viu, Seabra? Eu vou deixar, obviamente, você e o Léo perguntarem, mas Juninho, aqui quem tá falando é o Rafael Leal, e ano passado, eu e o Seabra, né, praticamente todo jogo do América a gente esteve junto nas transmissões dos jogos. O Coelho de Mara também comentou os jogos comigo, Leilão, obviamente, acompanhando, mas uma parada que eu achava legal em você, Juninho, que sempre nos momentos de adversidade, o América mal pra caramba no campeonato, e ainda que a gente achasse estranho o América cair, porque o time de vocês certamente não era o pior do certame, não era o pior do campeonato, você nunca tirou o seu da reta e tava sempre lá pra dar uma coletiva. Então assim, eu admiro você pra caramba por conta disso, cara, mesmo nos momentos de adversidade que o América tava mal pra caramba, você nunca se eximia, ou não da culpa,
mas de pelo menos dar um depoimento ao Edvaldo Miranda, que era o nosso setorista do América na época. Então, assim, endosso aquilo que a Admara falou, que te admira muito, eu te admiro também. Sucesso pra você aí. Fala, Seabra. É, nós falamos isso várias vezes em várias transmissões, né? Todo mundo passando direto e o Juninho para, fala, dá a versão, fala, mesmo de cabeça quente, às vezes, fala o que vem à cabeça, isso é legal. E o Juninho, eu queria te perguntar, Daniel Seabra falando com você, um abraço, obrigado por falar com a gente. Eu queria te perguntar, você foi campeão já da Série B, já disputou outra Série B também. O América vem de 3 anos na Série A e agora volta para a Série B e vai ter uma Série B, vamos dizer, pesada, né? Com Santos, Sport, Novo Horizontino, Coritiba, tem grandes times aí, rivais, né? Que vão querer subir também. Como é que você tá sentindo esse grupo aí, pelo que a gente viu desse início do Campeonato Mineiro, com o Cauã, com essas caras novas aí? Como é que você tá sentindo essa turma aí pra Série B que tá vindo aí? Cara, primeiro, né? Falar sobre a questão de sempre estar nas coletivas, né? Confesso pra vocês que tinha momentos ali que eu menos queria era falar, né? Mas assim, cara, como eu falei antes, né? Pô, você tá ali, você tá realizando o sonho que é ser jogador, né? Legal, tudo, só que tem os prós e os contras também que a gente tem que enfrentar da mesma forma que as coisas estão boas, né? E como você falou, cara, às vezes um pouquinho cabeça quente, falando uma ou outra besteira, né? Mas é como eu falei, cara, o futebol mexe muito com sentimento, né? Você não tem noção. Você tem noção porque você tá no esporte também, né? Você é torcedor, eu também fui torcedor por muito tempo, eu sei que sempre, né, aquele gol perdido eu faria, aquele passe errado eu não errava, eu sei como é, né? Então é isso, cara, foi um ano difícil, mas como eu falei aqui, a gente vai crescendo com todas as situações, talvez o ano que eu mais cresci foi o ano passado, por isso, né, toda hora tem que falar algo e você tem que estar frio. Você tem que analisar o que você vai falar, entender o que foi o jogo, né, nessa questão. E sobre a Série B, né, a Série B é difícil, é complicado, né? Até antes mesmo do América ter essa sequência na Série A aí, com disputa em competições na Sul-Americana, na Libertadores, o América já era visto como um grande nessa competição, né? Infelizmente, porque a gente quer ser grande na Série A, né, no Brasil todo, né? Só que o América a gente vê desde quando eu cheguei aqui que ele tem um respeito muito grande na Série B, né? Ele sabe como é jogar tudo, né? E a gente tem essa responsabilidade, né, de subir o América, né? Uma obrigação, né, no meu ponto de vista, né? E isso, né, a gente tem que preparar bem, tem que saber enfrentar e não deixar que essa obrigação vire um peso extra aí de fora, né? É difícil, cara, né? O Cauã é um cara puro também, né? Humilde, tá começando, e eu falei desde o início, quando ele chegou, que esse grupo do América ficaria marcado na carreira dele de uma forma positiva, né? E a gente tem esse ano mais uma competição de realizar o que a gente combinou, né? De ser marcado nesse início de carreira dele, de uma forma positiva. A gente sabe da importância que é para ele e a importância maior é para o clube também, né? Eu participei dessa transição, desse crescimento, né? De repente era para permanecer, a gente estava na Libertadores, ou para permanecer de novo Sul-Americana, né? E crescendo sem se preparar, vamos dizer assim, e organizando também no meio de competições, a gente sabe o quanto é difícil, mas estava muito prazeroso, é bom viver tudo isso. Né? E infelizmente ano passado foi algo que nos deixou muito triste, né? Uma decepção, porque no meu modo de ver tecnicamente, desde quando eu estou na América, era a melhor equipe, né? Desde quando eu estou aqui, infelizmente, né? Questão de resultados, né? Longe de ser a melhor, né? Então é isso, né? A dificuldade da Série B a gente tem que entender, tem que aproveitar esse tempo agora, né? De pegar as ideias do Cauã, da comissão dele toda, é da gente entender aquilo que ele tem de pensamento, né? E é isso, tem o Salum também, tem um pessoal que sabe como é a competição, competição dura, né? A gente tem muitos jovens, a gente tenta passar isso no dia a dia, porque a gente tem um combinado entre nós, que é colocar o América, onde a maioria que estava ano passado não conseguiu permanecer esse clube. Ô, Rafa, posso fazer uma pergunta pro Juninho? Por favor, meu querido. Um abraço ao Juninho, prazer tê-lo conosco. Eu também sou um grande admirador dele, um jogador versátil,
era mais marcador, depois se transformou no meia e o homem que faz gols. Vai entender, né? O futebol realmente prega algumas surpresas. Mas o Juninho, ele sempre foi um jogador realmente muito importante para o América e, como ele disse, está vindo essa Série B aí. Pelo que vocês estão analisando aí, Juninho, é porque tem o Santos que está aí, inclusive ganhou do Palmeiras a primeira partida da final. Tem o Sport, Curitiba já não chegou, mas tem, né, aqueles times que são os considerados mais chatos. Se você já atuou no estado de São Paulo, né, tem 7 equipes paulistas. E aí, é uma Série B, que, sem contar as viagens, né, pro Amazonas esse ano, pro Norte, volta o Paysandu também, é uma Série B que o América, para disputar e para chegar e voltar e conquistar o objetivo, que é voltar à primeira divisão, ele vai ter que estar desde a primeira rodada. Vamos disputar o título, que naturalmente a gente vai chegar ao nosso objetivo. Vocês pensam nisso? Você já estudou essa tabela aí, Juninho? Que parece que o bicho vai pegar. Um abração para você. Abraço. A gente tem a tabela lá no vestiário nosso, ali no CT tem alguns departamentos que ela fica ali pregada, tudo, né? E o nosso início, se você for ver, é muito difícil. A gente pega equipes, como você citou aí, de São Paulo ali, equipes paulistas, que algumas não subiu ainda para a Série A por detalhes, né? E aí mostra a dificuldade que é do campeonato, né? Nem sempre, talvez, uma equipe que arranca bem, né, consegue o acesso, porque a Série B você tem que ter... Você tem que manter, né? Manter uma regularidade, eu acho que isso é o mais importante. E é lógico que se você começar bem uma competição dessa, né, você sim larga na frente, né? E fica talvez assim menos difícil, né, de uma arrancada final talvez para conquistar o acesso pela dificuldade que é o campeonato, né? Não vou falar que é a Série B mais difícil, mas talvez, né, esse ano será uma das mais difíceis aí dos últimos tempos. Né? E a gente tem que entrar com esse pensamento, entendendo a dificuldade, como eu citei aqui. Mas é complicado, né? A gente olha para a tabela diariamente, a gente vê, né? E também a gente acompanha jogos, né? Acompanhar, vamos dizer assim, quando os campeonatos estavam rolando, dessas equipes que a gente vai enfrentar, né? E a gente tem aí de 10, no mínimo, aí, que vão brigar pelo acesso, você pode ter certeza disso, né? E eu espero muito, eu tenho muita confiança que o América será assim, uma dessas 4 equipes aí a conquistar o acesso, né? É. E sobre buscar o título, né, eu acho que o pensamento tem que ser esse, né? Eu, cara, particularmente, eu tô com um desejo no meu coração. Eu tenho certeza que o grupo também tá com o mesmo pensamento que eu. Cara, eu quero ser muito campeão aqui no América, sabe? Como capitão. Ah, Juninho, é pra levantar a taça, é pra isso. Não, não é pra isso, não. Como eu falei aqui, cara, eu fico me cuidando muito em relação ao ego, sabe? De não querer ser só pra... vangloriar o Juninho, para idolatrar o Juninho, não. Mas tem pessoas ali que merecem, sabe? Pessoas que roeram o osso muito, que eu vejo o sofrimento diariamente que é, né? Eu falo isso das pessoas com mais tempo de clube. E para os meninos também, né? Não ficar igual alguns aí, poxa, porque é tão bom ser campeão, né? E talvez para os meninos que estão subindo agora ser campeão, né, ajuda até na sequência também da carreira deles. Então, estou com esse desejo enorme no meu coração e você pode ter certeza que o nosso grupo, que o Juninho, que todo mundo vai fazer de tudo para que o América, né, primeiro, consiga o acesso e quem sabe aí um título também para coroar tudo. Já estamos caminhando para a parte final com o Juninho, né? Volante do América. Não sei se hoje podemos dizer volante do América, mais de 400 jogos pelo Coelho. Ô Juninho, e sobre essa situação, né? O Lélio até falou sobre um jogador mais marcador, hoje já é mais um meia. O que que o Cauã de Almeida te pediu até agora, né, nesse primeiro trimestre aí da temporada, para atuar no meio de campo? Porque até agora, formado ali com Moisés e Alê, são 3 jogadores que até agora não tem, assim, uma característica muito grande de um primeiro volante, né? A gente costuma falar de jogadores mais leves, né? Que vão mais para o ataque também. São jogadores versáteis ali no meio campo. Então, sua função com o Cauã até agora, o que ele tem te pedido. E queria que você falasse também sobre o próprio Cauã, né? Ontem falamos sobre os técnicos da Série B. O Cauã é o mais novo, com 35 anos.
você, por exemplo, é mais experiente que o treinador, com 36, né? Então eu queria que você falasse um pouco dessa relação também, o próprio Cauã, que você, imagino, conhece bem, né? Ele que trabalhou recentemente também no América, ali mais na base, também na comissão técnica, e agora volta como treinador efetivo, Juninho. Cara, não precisava, né, citar essa questão de ser mais velho que o treinador, né? Mas é a verdade, é a realidade. Às vezes no dia a dia ali a gente comenta, não tem pra onde correr. É, mas, cara, falando, se tem uma pessoa hoje que me conhece bem, né, em relação daquilo que eu possa, né, oferecer assim, de rendimento, é o Cauã. Ele vem de uma comissão aí do Lisca, né, que foi muito bem aqui no América também, e o Cauã era participativo daquela comissão também. Né? E quando ele chegou, ele me cobrou aquilo que talvez, né, era o de melhor que eu tinha de oferecer, né? Que era romper linha, que era intensidade, né? Essas situações. Né? E como tem hoje ali, como você citou, três, vamos dizer assim, experientes ali no meio de campo, né? Ele nos permite também que a gente... Né? Ali a gente tem o Alê, que vai ser um treinador daqui a um tempo, o Moisés, que tem um entendimento de jogo muito bom também. Né? Então assim, o pessoal ele tem um entendimento muito bom de jogo, então durante ali os jogos a gente vai mudando um pouquinho de função, mas dentro daquilo que a gente treina diariamente, isso facilita, né? Então assim, cara, cada treinador ele tem um estilo, né? E a gente tem que se adaptar naquilo que ele pede, né? E eu, quando eu cheguei aqui, cara, talvez eu não era 40% do jogador que eu sou hoje, né, em termos assim, num contexto geral, né, de marcação, de técnica, de intensidade, dessas coisas. Você vai crescendo porque chega um treinador, te pede uma situação, chega outro, te pede uma situação. E eu tô sempre aberto a crescer também, né, e isso é importante, né. Então assim, hoje eu tô ali toda hora na área, né, e o que eu me cobro é uma finalização melhor, porque eu sempre tenho ali situações de gol e eu sou um cara que ando errando algumas situações que talvez se eu caprichar melhor eu consiga ter êxito, né? E sobre o Cauã, cara, é um cara espetacular, né? Uma pessoa de um coração enorme, né? A gente fala pra ele que, cara, infelizmente o futebol você não pode ser muito bom, né? Infelizmente, cara, eu falo isso com dor no coração, né? Porque o futebol tem esse negócio, ah, você tem que ser malandro, você tem que ser isso, tem que ser aquilo, né? É uma pessoa de entendimento, né, muito boa também, tanto é que o Salum oportunizou ele para que dirigisse o América. E eu confesso para você que quando o Salum escolheu, eu fiquei muito feliz por conhecer ele, a pessoa que ele é também, né, e na minha opinião, esse ano a gente vem tendo um rendimento muito bom, né, só que o futebol é resultados, né, a gente falhou aí na Copa do Brasil, que era muito importante pro clube, e falhamos também no Campeonato Mineiro, né, que a gente queria estar muito nessa final, né, então a gente sabe que o que vai andar ali com o comando dele é resultados, né, e a gente tem que empenhar muito para valorizar a pessoa que ele é e o comandante também que ele é. Então é uma pessoa de um coração enorme, só tenho coisas boas para falar dele, espero de todo coração que ele tenha sucesso aí na carreira dele, e a gente vai contribuir muito para que isso aconteça. Juninho, rapidinho, porque a gente está em cima da hora, mas me diz uma coisa, você nunca fugiu das respostas, né? Então me diz, o Salão esses dias, a gente conversando, numa entrevista que ele nos deu, ele se mostrou bastante magoado, né, com o Martínez, ou Martinez, por ele não querer ficar no América, né, disputar a Série B e tudo mais. Ele falou que se sentiu chateado, né, porque se caiu pra Série B, caiu todo mundo, né. Como é que tem sido essa convivência com o Martínez aí, diante de toda a situação que ele tá vivendo, com a diretoria e ele próprio? Cara, o Ema, né, vamos ser bem claro aqui, bem direto, né, um cara que a única chateação que eu tenho, e eu falei isso pra ele numa conversa que eu tive com ele, é porque ele tá ali e eu tenho certeza que em alguns momentos desse ano, se ele tivesse apto a jogo assim, ele poderia ter nos ajudado muito pelo jogador que ele é, né, isso é nítido e claro. Né? E como o Cauã falou, né, esses dias também, que, né,
até quando ele for jogador do América, ele conta, assim também nós, né? A gente teve uma conversa, né? Tanto é que no último jogo ele já estava com a gente também, né? E a gente espera muito que se resolva isso logo, porque a gente está entrando na principal competição nossa do ano e a gente tem que estar com quem quer, né? Com quem está ali com pensamento aqui no clube, que essas coisas se resolvam logo. Não estou aqui falando que ele não quer ficar, que isso ou que aquilo, não, mas que se resolva logo, né? O Salum já deixou bem claro que vai sair, mas vai sair do jeito que o América quer que saia, né? E pela conversa que eu tive com o Ema, né, isso já ficou para trás, esse negócio, ah, de não querer ficar, não querer jogar. Pela conversa que eu tive com ele, eu ouvi da boca dele que isso tinha ficado para trás, né? Foi até uma conversa, não de um pedido de desculpas, mas um entendimento também daquilo que ele estava pensando, né? Eu acho que isso é importante, né? Foi passado pro grupo, né? Da boca dele, da boca do Salum também, né? E ele tá incluso com o grupo, ele tá treinando diariamente, treinando bem também. É um jogador também, né? Que pode nos ajudar e entender o Salum, acho que a gente tem que entender, né? O chato do Salum, ele tá chateado com o nosso rendimento do ano passado. Ele tá chateado, a gente tem dívida com ele, né? E talvez aquilo que ele tem dentro dele, ele quer de todos também, né? Que quer entender que a gente precisa devolver o América para onde o América não poderia ter voltado, né? Então é isso, né? A chateação do Salum é essa, eu entendo, eu tô aqui mais tempo, eu sei. O Salum, ele é muito... Ele consegue passar pra gente o sentimento que ele tá, né? Seja o sentimento de tristeza, de raiva, seja um sentimento de alegria. Ele consegue demonstrar porque é um cara que ele é americano, né? Ele tá ali no dia a dia, né? Então é isso, a gente tem um presidente hoje que é torcedor do clube, que ama o clube, que tá com a gente, que abraça a gente nos momentos difíceis, que abraça nos momentos bons também. E, cara, o que eu entendi desde quando eu cheguei aqui no América é isso, né? Começa lá de cima, quando lá de cima tem um sentimento verdadeiro, né, pra gente fica muito mais fácil a gente ter um amor pelo clube também. E é isso que eu sinto, não cobro dos outros demais, porque cada um tem o seu sentimento também. Em relação ao Emo, o que eu posso falar é isso, é um cara que tá treinando com um grupo, que eu espero muito que se resolva, se é pra ficar, vai nos ajudar muito, é um baita, vamos dizer assim, reforço, não, porque já tá. Mas é uma baita ajuda que a gente vai ter, né? Então é isso, eu espero que se resolva o mais rápido possível. Tenho nada contra o Ema, pelo contrário, era um cara que morava aqui, era vizinho meu. Mas, né, a gente não pode negar que talvez a forma de conduzir as situações aí talvez não foi das melhores, né? Mas é isso, cada um tem a sua forma. O que importa é que ele entendeu isso e que ele quer agora demonstrar uma nova imagem aí em relação a ele próprio. Show de bola, Juninho. A gente te agradece imensamente por ter topado conversar conosco aqui em O Tempo Esportes. E claro, né, Léo Campos, na esperança de que o América conquiste essa vaga, né, de volta à elite do futebol brasileiro, pra gente ter mais alegrias aí com o Coelhão representando Minas Gerais na primeira divisão, né, Léo? Um dos postulantes ao acesso. Boa sorte, Juninho. Abraço. Obrigado, viu? Obrigado pelo convite, tô sempre à disposição aí. Abraço a todos, Deus abençoe. Valeu, agradecendo também o Guilherme da Assunção, o assessor do América lá, disponibilizou o Juninho pra conversar com a gente. Na próxima, o Juninho responde pra gente, por que que chama Juninho? Porque não tem Júnior no nome. Ah, é? Então, mas depois, da próxima. É, boa pergunta, né, velho? Vai entender o porquê. É mesmo, né, velho? Fala! Adilson, por quê? Ó, Juninho, 10 segundos pra você falar, por que que você chama Juninho? Por que, Juninho? Cara, meu pai chama Adilson e era pro meu pai ter registrado Júnior no nome e ele não registrou. Aí o pessoal ficou chamando de Juninho. Tá bom. Na verdade, ele é Júnior. Mas não tá no nome. Tá bom, bem respondido, Juninho. Obrigado. Aí não, pai. Aí você vacilou. Ô, Juninho, valeu demais, meu velho. Um abraço e até a próxima. Valeu. Tá explicado, então, amém. Tá explicado, então, por que que não tem o Júnior no nome dele. É verdade. Ô, Rafa, daqui a pouco a gente volta, então, com o destaque final do América, e vamos falar sobre um novo patrocinador. O América tá firmando uma nova parceria aí pra disputa do Campeonato Brasileiro da Série B. Maravilha, Léo Campos, são 6 horas e 38 minutos. Turma,
vai começar a Libertadores, já já tem jogo do Flamengo, vai começar também a Sul-Americana, e o melhor lugar para você deixar o seu palpite nos jogos de futebol é lá na KTO.com. Se você gosta dos jogos do futebol internacional, o seu lugar é lá na KTO. Você vai ter mercados especiais, ganho antecipado e tudo para deixar os jogos ainda mais emocionantes. Faça o seu cadastro e use o cupom BARBA. Você vai ter direito a 20% de cashback nesse seu primeiro depósito. KTO.com é para maiores de 18 anos e jogue sempre com responsabilidade. Vamos de trânsito, Diego Urbano. Na FM O Tempo, a informação do trânsito. Letícia Pequim. Rafa Leal, na passagem por Brumadinho, Fernão Dias, tem 7 quilômetros de congestionamento no sentido Belo Horizonte por causa de obras que estão ocupando a faixa da direita no quilômetro 522. O trecho ele tem fila entre Itatiaí Sul e Igarapé, mas mesmo com essa fila, insistir no trajeto é a melhor opção. Isso porque o desvio que seria passando ali por dentro de Itatiaí Sul faria o trajeto ficar maior, aumentaria o tempo de estrada. Já Fernão Dias, no sentido São Paulo, também na passagem por Brumadinho, tem trânsito bom. Tem Unimed BH e precisa de atendimento médico para hoje? Acesse o app e agende uma consulta. Daqui a pouco, tem mais notícias do esporte. O Tempo Esportes. Comerciário e comerciária, você é sócio ou sócia do Sindicato dos Comerciários de Belo Horizonte e região? Se você é, sabe do que eu estou falando, mas se não é, o que que você está esperando? Os sócios e sócias do Sindicato dos Comerciários. Numa clínica que fica no centro de Belo Horizonte para facilitar sua vida. Tem o Clube Recreativo dos Comerciários em São José da Lapa, tem a Colônia de Férias em Jacaraípe, no Espírito Santo, atendimento jurídico e muito mais. Venha você também fazer parte desta grande família. Ajude a fortalecer a estrutura, o trabalho e a luta dos comerciários. Entre em contato e saiba como se sindicalizar. Ligue para 21010111. Repetindo, 21010111. Se informe sobre preços e hospedagem. Sindicato dos Comerciários, 200 mil corações batendo juntos. No campo ou na vida financeira, cooperar dá jogo. Aproveite uma seleção de produtos e serviços financeiros. Uma equipe pronta para te atender. Taxas e tarifas campeãs, participação nos resultados e muito mais. Saia do banco e venha para o Sicoob. Baixe o app Sicoob e abra já a sua conta. Sicoob, patrocinador oficial do Campeonato Mineiro. A reta final dos estaduais chegou e a KTO quer saber quem será o campeão mineiro de 2024. Vem o Penta por aí ou a sequência será quebrada? E independentemente do seu palpite, o lugar para fazer uma fezinha e botar ainda mais emoção nas finais é na KTO.com. Mercados variados, odds especiais e inúmeras possibilidades de palpitar. Então vai lá no site KTO.com e leve ainda mais diversão para as decisões. Site para maiores de 18 anos, hein? Jogue com responsabilidade. Se você tem nível médio, esta é a sua chance de mudar de vida. Concurso para a Caixa Econômica Federal. São 2.000 vagas, remuneração inicial de R$3.700, mais benefícios. Prepare-se com os melhores professores do mercado no curso Prolabore. Mais informações, prolabore.com.br ou 3295-2500. 3295-2500. Curso Prolabore, há mais de 20 anos, transformando vidas. Você bem informado o tempo todo. FM O Tempo, 91.7. Essa ventania me leve para as portas do céu, pois vou puxar as barbas de Deus. Biquíni chega a Belo Horizonte com a turnê Através dos Tempos, no dia 13 de abril. Um show recheado de grandes sucessos no palco do Arena Hall. Biquíni, dia 13 de abril, no Arena Hall. Ingressos à venda em simpla.com.br e na bilheteria do Arena Hall. Realização Impar Shows, apoio cultural O Tempo. De
segunda a sábado, a 91.7 abre uma linha direta com o portal O Tempo e te atualiza em tempo real com as principais notícias. F5. Notícias, entrevistas, opinião. A equipe de reportagem do portal O Tempo trazendo as informações mais importantes da tarde. E você fica atualizado enquanto ouve as melhores músicas. F5. As notícias do portal direto pro seu rádio. De segunda a sábado, 1 da tarde, aqui. FM O Tempo e a hora certa. Oferecimento Transfácil, DH Bus Mais, o aplicativo oficial do transporte coletivo de Belo Horizonte. 6h44. Na FM O Tempo, O Tempo Esportes. No campo ou na vida financeira, cooperar dá jogo. Venha para o Sicoob. De volta com O Tempo Esportes desta terça-feira, faltando 15 minutinhos para 7. E eu já vou fazer aquela ponte aérea com o Rio de Janeiro para conversar com o Bruno Voloche. Vamos falar de Superliga, sabe por quê, Voloche? Porque, meu caro, todo mundo do quarto posto pra baixo acabou vencendo na rodada aí da Superliga masculina. Inclusive o Araguari, a gente trouxe a informação do Araguari, a gente tava no ar aqui no programa. Demorou o jogo, né? Demorou pra caramba, demais, porque eu achei que eles fossem fechar em 3x0, 3x1. Foi parar no tie-break, hein, Voloche? O bicho tá pegando, um abraço! Oi, Rafa, boa noite pra você, boa noite companheiros, ouvintes da FM Tempo. Eu tô adorando, porque a mesmice é um saco, né, chata, né, e assim, embora acho que no final das contas o Sada Cruzeiro será o campeão, isso não quer dizer que será chato ver o Sada Cruzeiro campeão, mas que dá uma emoção diferente no campeonato, dá essa possibilidade mais do que real de termos 3 jogos nas 4 quartas de final. Eu falei devagar porque quase embananei. É difícil, né? Tem que vocês... 3 jogos nas 4 quartas de final. Enfim, mas assim, gostei muito da vitória de Araguari, que talvez seja o patinho feio com devido respeito aí dos 8 primeiros colocados, e venceu com muita autoridade o SESI. Eu confesso a você que eu já esperava a vitória de Joinville, e São José tremeu para variar. Dentro de casa, o Honorato fez um puta jogo. Adorei que o Peu, que já está demitido, para a entrada do Rubinho, colocado pelo Bernardinho, respondeu também com a vitória. Enfim, e tá tudo aberto. Claro que temos o terceiro jogo, temos o segundo jogo a partir da próxima quinta-feira, mas eu acho que vai ser bem interessante pela primeira vez, não me recordo, mas pela primeira vez na história, numa mesma rodada, primeira rodada de playoff, a gente vê primeiro, segundo, terceiro e quarto colocados perdendo. Ô Voloche, um abraço para você. Eu tava vendo ontem o São José e o Joinville. Que coisa, hein, rapaz? Você falou, você destacou bem aí, o Honorato jogou muito, pra mim foi o destaque da partida. Agora, o São José, com um time com o Felipe Roque, com o Matheus Pinta, com Douglas Souza, um timaço, não consegue se acertar na hora que tem que jogar, né? Foi segundo colocado da primeira fase, e na hora que tem que jogar mesmo, na hora do pau quebrar, não sei o que acontece com os caras, né? Porque passarinho que come pedra sabe reticências que tem. Então, assim, é difícil, né, meu caro Daniel? A gente conhece determinados atletas, determinados jogadores, e não tem essa de que a camisa não pesa. Claro que a camisa pesa. Ah, então você está se contradizendo, Voloche. Joinville não tem camisa. Também não tem. Mas, assim, estava melhor, ou está melhor preparado. Acho que tem mais técnico, com toda a pompa que tem o Chuan, que eu acho o P um baita treinador. Agora, só fazendo um adendo aí, ô Daniel, esse Michel fez um jogo espetacular ontem. É porque existe uma panela violentíssima na seleção masculina, mas esse Michel tinha que ter uma oportunidade, pelo menos, na seleção B. Mas o Michel não reza na mesma cartilha. E foi eleito o melhor em quadra ontem, né? No troféu Viva Vôlei, né? Ganhou o troféu. Jogou muito. Ele tem uma colocação, ele tem uma leitura
leitura do ataque adversário e mais, é um puta atacante na rede. É um grande atacante. Você vê que o que é ter pulso, o que é ter liderança. O Wesley saiu com carinha feia, o Joinville tava perdendo ali o quarto set, saiu pé da vida, entrou o Cezinha, na humildade, levantando reserva e virou o jogo. Mas eu vou, Loche, rapidamente, Rafa, ontem eu não tive o prazer de conversar com o nosso querido Bruno Voloche, hoje eu gostaria de fazer uma pergunta a ele, é sobre voleibol. Então, qual é a explicação para esse aborto da natureza ter acontecido nessas primeiras partidas aí das quartas de final? Porque dificilmente a gente vê uma zebra no voleibol, né, Voloche? Abração para você. Um abraço, Lélia. É sempre um prazer poder falar com você. Eu acho que parte, sim, de uma coincidência. Talvez o resultado mais inesperado, não a vitória, tenha sido 3-0 de Campinas. O Minas me surpreendeu também. Agora, Joinville eu não achei zebra. E assim como também, vocês vão lá, mas é fácil falar. Não, ontem eu chamei a atenção. Esse time da Araguari é bom. É bom. E o SESI é o Darlan. E o Lucas Bergman não está inspirado só, não adianta o cara fazer 50 pontos ou 40 pontos como fez, entendeu? O Mandurinha não faz verão, não adianta que sirva de lição para a seleção. O Darlan não é mais novidade, já foi novidade, é um baita jogador, mas não é mais. Então, Lélio, eu acho que tem um pouco de coincidência e mérito das equipes como Araguari e Joinville que se prepararam para esse momento. O campeonato, Lélio, lembra muito, você se lembra na época que a gente tinha o Campeonato Brasileiro, no mata-mata, da meu estilo mata-mata, existiam times que nesse campeonato, à parte, eles conseguiam desempenhar e crescer. Eu me lembro muito bem, estava na extinta Manchete, você lembra do Flamengo de 92? O Botafogo fazendo uma puta campanha, o Búfalo Gil como técnico e tal, o Flamengo chegou no finalzinho, entrou pela janela ali e tal, foi campeão. É verdade. Carlinhos Violino era o técnico. Ô, Valor! É isso aí, Ju. Falando de Superliga Feminina, quem passa, Praia ou Bauru? E Libertadores, Flamengo vai trucidar o... misturo mesmo, filho. Aqui a gente faz isso, é uísque com cerveja, tem dessa não. E falando da Libertadores, Flamengo vai ter dificuldades contra o poderoso Missionário de Colômbia? Eu acho que vai ter mais dificuldade do que teve contra o Nova Iguaçu. Ajuda a resposta? Olha, você é muito bom, viu, Voloche? Eu gostei. É um jogo diferente, né? Eu não conheço, sinceramente, o time do Milionários, mas assim, é diferente. Em relação à Praia e Bauru, eu acho que da Praia. Eu acho que o Praia tem mais camisa, aí sim, tem mais tradição, e eu acho que não vai dar a mesma vacilada que deu no jogo 2, que podia ter feito 3-0. Vai me surpreender muito se Bauru, que é um time cansado, se classificar. O Flamengo vai adorar enfrentar ou poder enfrentar o Bauru numa eventual semifinal, mas em condições normais, da Praia. Da Praia. O Cajuru foi se meter nessa história do John Textor, né, gente? Ah, velho, eu ia te perguntar isso também, porque o John Textor, ele não para de metralhar o Palmeiras. O Palmeiras, inclusive, já entrou com uma ação no STJD. Soltou uma nota ontem, né? Bastante séria e tudo mais. O São Paulo também e o Fluminense isso. Também, porque o John Textor insinuou que teve corpo mole de jogador nos dois últimos jogos. Brasileiros, né? Isso aí. As acusações de John Textor são muito sérias também, né? Pelo amor de Deus, alguém precisa tomar uma providência e colocar o cara na palha, ó, vem cá, cadê a prova? A prova é a inteligência prova. Artificial, pelo amor de Deus, aí não, né? Eu queria entender. Eu trabalhei com o Cajuru durante alguns anos na Band, né? Eu também. Mandei uma mensagem, pois é, você conhece bem, né? Eu mandei uma mensagem pra ele, umas 4 e pouco, eu não tive resposta ainda, mas assim, ele adora esse tipo de situação e acho que tá certo mesmo, se é caso de polícia, uma hora o cara tem que falar, não adianta, né, gente? Porque daqui a pouco ele vai acusar todo mundo, os 19 times da primeira divisão. Falei, porra, então só o Botafogo que tá livre dessa situação? Assim, eu acho que também tem um pouco de limite, mas já tá na hora de alguém dar uma freada no texto, falar assim, malandro, ok, cadê as provas? Se não, porra, entendeu? Não sei, sinceramente, não sei onde vai parar isso, honestamente. Bom, vamos ver o que vai acontecer então nos jogos também dos brasileiros hoje na Sul-Americana e na Libertadores. Amanhã a gente fala do Botafogo, que vai estrear na Libertadores também. E bora ver também aqui esse jogo do Praia, tá? Porque eu tô muito interessado nesse jogo de voleibol. Tomara que seja
um jogão entre Praia e Bauru, jogo às 8 da noite. Voloche, um abração pra você e amanhã a gente conversa mais aqui no Tempo Esportes. Um abraço, Rafa. A informação que eu tenho é que o Textor não está muito preocupado, não. Já está no jatinho vindo pro Brasil com o Arthur Jorge pro jogo do Botafogo amanhã. É mesmo? É. Olha aí, quem sabe também já desembola essa questão do técnico, porque tem um mês que o Voloche está falando do interino. Quem será o treinador? Já agarram ele logo no aeroporto, né, companheiro? Daqui isso só sai agora se disser tudo. É verdade. Voloche, um abração, meu cara. Até amanhã. É obrigado, isso. Saúde pra todos. 6h54, se abra. Conta pra gente aí, traz seu recadinho da Superar, por favor, meu querido. Falo, você que tá aí, ó, precisando higienizar ou consertar o ar-condicionado do seu veículo nesse calorão com chuva que tá fazendo em BH, você tem que passar lá, procurar Superar ar... Opa, caiu tudo aqui. Você tem que passar lá, procurar a Superar ar-condicionado automotivo, ó. Superar é especialista em carga de gás, higienização e instalação. A Superar é uma empresa especializada na manutenção do ar-condicionado automotivo. Tá no mercado desde 2007, sempre com equipamentos modernos e técnicas eficazes para o seu conforto e bem-estar dentro do seu veículo. A missão da Superar é te atender com eficiência e dedicação, oferecendo soluções em ar-condicionado automotivo. Passa lá, conversa com o Alan, com Costelinha, com a turma deles, eles vão resolver o problema do ar-condicionado, deixar o ar-condicionado do seu veículo limpinho, redondinho, funcionando. A Superar fica ali na Sagrada Família, Avenida Petrolina 707. Telefones lá 3481-4435 ou pelo zap 98872-8862. A Superar é compromisso e eficácia no relacionamento com clientes, colaboradores e parceiros. Não passe calor, passe na Superar. Superar, Rafa, o seu conforto em primeiro lugar. Senhores, seguinte, hein? Jogos dos brasileiros na Libertadores, 7 da noite, Milionários e Flamengo, 9 horas, The Strongest da Bolívia e Grêmio, isso pela Libertadores. Sul-Americana, 7 horas, Belgrano de Córdoba e Internacional, 9:30 da noite, Esportivo Ameliano do Paraguai e Atlético Paranaense, no mesmo horário, tem Racing do Uruguai e Corinthians. Sem mais delongas, bora pro giro final. Primeiro destaque é o do Cruzeiro, fala Rafa Nobre. O Cruzeiro voando nesse momento rumo a Quito. O Cruzeiro fez uma escala em Manaus, até novidade pra mim, viu, Xará? Não sabia. É, desculpa a minha ignorância, inclusive. Abro aqui o parênteses. Não sabia que o voo fretado tinha escalas, mas enfim, o Cruzeiro faz uma escala em Manaus e aí segue viagem rumo a Quito. Amanhã o treinamento acontece no período da tarde. O Cruzeiro faz esse último treinamento de olho no jogo de quinta-feira, Universidade Católica, 9 da noite, o estádio universitário Atahualpa, a estreia do Cruzeiro pelo Grupo B da Copa Sul-Americana. Show de bola, Rafa Nobre. E o destaque final do Galo, Matheus Oliveira. Eu disse na manchete, Rafa, que o Atlético tinha desfalque dentro de campo e fora também. Fora dele é o técnico Gabriel Milito, que foi expulso nas oitavas de final da Copa Libertadores do ano passado, ainda dirigindo o Argentinos Júnior, jogo contra o Fluminense. Portanto, agora tem de cumprir essa suspensão com a camisa do Galo. O Atlético vai ser comandado pelo auxiliar dele, o Leandro Ávila, que já acompanha o Milito desde o início da carreira. Em 2013, foi jogador de futebol, meia, revelado pelo Independente, inclusive jogou com o Milito de 98 a 2000. Maravilha, valeu demais, Matheus Oliveira. E o destaque final do Coelhão, Léo Campos. O América, Rafa, confirmou hoje uma nova parceria, um novo patrocínio para a temporada 2024. Se trata do Banco Digital MagPay. É, a marca do Banco Digital estará estampada no short de treino e de jogo no lado esquerdo. A estreia será na primeira rodada do Campeonato Brasileiro da Série B contra o Botafogo de Ribeirão Preto, o América que estreia fora de casa. A CBF ainda não confirmou data e horário. A previsão é de que a partida aconteça no final de semana do dia 20 de abril. O novo patrocínio vai até o fim deste ano de 2024, Rafa. Sempre bom, mais grana no cofre do Coelhão. São 6h58. Estamos chegando aqui ao fim de O Tempo Esportes. Turma, ingressos pro show do Rich, tá? O Rich, né? Rich eu falei aqui porque ele é inglês, né? Não sei nem porque que eu puxei sotaque, enfim. É, a Isabela Bicalho Martins. Isabela Bicalho Martins é quem tá faturando os ingressos pro show do Rich, ou Rich, não importa. Fica de olho no seu zap aí, viu, Isabela? O pessoal do promocional vai mandar as entradas pra você. Enquanto isso, Lélio Gustavo, a gente vai ensaiando Menina Veneno pra cantar amanhã junto com o Jotinha no intervalo do bar. Boca? Ok.
até lá, se Deus quiser. Valeu, Lelão, agradecendo também a Admar Oliveira, o Daniel Seabra, o Diego Urbano e o Everton de Paula na operação da mesa, os flamenguistas ali da live, não vou dar essa moral pra eles não. Daqui uns 45 minutos eu dou um pulinho ali na sala da Liga da Justiça. Na sequência tem o Tempo News, segunda edição. Tchau, tchau.